Esqueci de ligar o microfone. Vamos lá, vamos continuar. Tá gravada, né? Turma, então caminhando aqui, estava dizendo a vocês da motivação. É, Sérgio, isso é dever do juiz, sim. É dever por força do atual texto constitucional. Então percebam que antes da Constituição atual de 88, os magistrados eles não tinham muito esse limite. Ele podia decidir do jeito que ele quisesse, sem a sentença dele ter essa ideia de vinculação, né? Ter essa ideia de estar limitado ao que o advogado colocou no processo. Então, se você entra com uma ação, ele tem que me indenizar danos morais. Por quê, Sérgio? Aí eu apresento lá duas teses. Beleza. Aí vem a sentença, eu não ganhei o processo. Ele tem que me explicar na sentença por que que as minhas duas teses não foram suficientes para eu perder, para eu ganhar o meu direito. Então, essa motivação é constitucional. Turma, às vezes eu falo bastante sobre código de processo civil, né? Enfim, é uma aula que vocês terão mais à frente, mas deixa eu só fazer um paralelo rápido aqui. Acho que até comentei em uma das aulas. A gente tem o CCB, que é o Código Civil Brasileiro, né? Professor Olivas está trabalhando aí com vocês. Opa, CCB, Código Civil Brasileiro. E a gente tem o seu paralelo, vamos colocar um X aqui, que é o CPC, Código de Processo Civil. Ok? Qual que é a diferença de um e outro? O Código Civil Brasileiro é uma lei federal. Vou dizer para vocês por que chama código. Código Civil Brasileiro é uma lei federal, a atual está em vigência, né? Há um bom tempo, 2002/2003, Código Civil Brasileiro, que trata do direito material. Direito material é o direito da pessoa, certo? É a lei federal que contém direitos materiais. É que o professor Olivas trabalha com vocês em direito civil. Qual que é a lei que ele usa? Não só o Código Civil. Só para ilustrar aqui, porque às vezes eu falo CPC, Código de Processo Civil, e nem todos conseguem visualizar. Então é importante a gente falar isso para vocês. Então o meu direito material, ele está aqui, ó. Sérgio, o que que eu tenho aqui? Eu tenho, por exemplo, o direito de indenização. Quando eu estudo danos morais, todo mundo sabe disso, né? Todo mundo ouviu falar, dano moral, dano material. Onde que está isso? Está no Código Civil. A gente tem alguns artigos que vai falar da responsabilidade civil. Dano moral, dano material. Vocês vão estudar mais à frente, é na caminhada do curso. Então, nós temos uma lei federal dizendo o direito. Como que eu vou exercer esse direito na justiça? Aí eu preciso do processo. Então, qual que é a lei que trata do processo? É o Código de Processo Civil. Então, o Código de Processo Civil, para nós, ele é o quê? Ele é um instrumento. Ele é um instrumento de exercício do direito, de busca do direito, de proteção ao direito, de declaração do direito. Beleza? Que é só um paralelo básico, né? Entre a norma de direito material e a norma instrumental. Turma, isso é importante, isso vai seguir vocês, certo? Temos o Código Penal, que é o código que trabalha a ideia do crime. E temos o Código de Processo Penal. É o processo que responde o crime na justiça. Certo? Então, sempre tem esse paralelo. Temos o Código Tributário e temos o processo tributário. Temos o direito administrativo e temos o processo administrativo. Então, toda a ideia de direito sempre vai ter acoplado uma ideia de processo. Por que eu estou dizendo isso para vocês? Você vai acompanhar a caminhada de vocês. Porque o nosso atual Código de Processo Civil, ele é de 2015, né?
O atual código, ele foi bem impactado, fortemente impactado pela nossa Constituição. Então, muitos doutrinadores dizem que é um código de processo civil constitucional. Ok? É a Constituição. A Constituição. É. A gente está falando, né? CF/88 é a Constituição. Constituição Federal. 5 de outubro de 88, né? Que é o nosso diploma que a gente está trabalhando. Que é o diploma que interessa para a nossa matéria. Beleza? Que a gente já tem falado, né? Desde a nossa primeira aula. Só para mostrar a vocês esse peso. Esse peso da Constituição num código que dá justiça para as pessoas. Por isso que eu enviei aquele artigo, que está lá no AVA, um artigo bem simples, bem pequeno, que ele fala dessa nova realidade. Ó, a Constituição é tão importante que agora ela tem que orientar o juiz na condução do processo. Certo? Significa que não era assim? Não era. Beleza? Então, turma, olha que interessante. Antes de 2015, ó, o código nosso é novo. 2015. E anteriormente, a gente tinha um código, é o CPC de 73. 1973. Então, ali, até 2015, o magistrado ele não tinha muito essa ideia de seguir o parâmetro constitucional. Ele era um magistrado muito forte dentro do processo, com muito peso, né? Contra as decisões dele, era difícil ter recurso, conseguir virar. Ele simplesmente decidia do jeito que ele quisesse, enfim. Agora não. Agora a gente tem uma outra ideia, que é uma ideia constitucional. Acho que isso que é importante passar para vocês, que foi o objeto do artigo que enviei para vocês lá. Agora, a nossa matéria, ela não envolve só o direito civil, né? Ó, Código de Processo Civil. Código Civil. Então, nós temos também essa bagagem constitucional no Código de Processo Penal, no Código de Processo Tributário, no Código de Processo Administrativo. E aí vai. Então, toda a ideia de processo de acesso à justiça, a gente tem que entender que como que a gente acessa a justiça? Através de um caminho chamado processo. Sérgio, a gente vai ter essa aula no primeiro período? Não. É a matéria de TGP, provavelmente segundo período. É ali que você começa o estudo do processo. Beleza? Só estou ilustrando para vocês aqui o peso, né? O peso hoje do nosso constitucionalismo no exercício da justiça. Olha que interessante. Nós temos algo no direito chamado de prescrição. Acho que todos já ouviram falar. Não ouviram? Prescrição. O que é a prescrição? A pessoa tem um tempo para entrar na justiça. Se ela não entrar depois daquele tempo, já era. O direito dela, a ação dela está prescrita. Quando o funcionário ele é desligado da empresa, do seu último dia de trabalho, ele tem 2 anos para entrar com a ação trabalhista. Quando a pessoa sofre um dano moral, um dano material, ela tem 3 anos para entrar na justiça. Beleza? Quando a pessoa não cumpre um contrato, ela tem 5 anos para buscar esse direito na justiça. Quando a pessoa tem um seguro e um seguro negado pela seguradora, ela tem 1 ano para entrar na justiça. Sérgio, não é um prazo só? Não. São vários prazos. Aonde que está isso, gente? No Código Civil. Para quem quiser dar uma olhada depois, procura lá que vai ter prescrição e os prazos, que é o dia a dia nosso. Ok? Por que eu estou ilustrando isso? Porque no código de processo anterior, a empresa vinha, o réu vinha, ó, prescrição. Ele demorou para entrar. O juiz, ele decidia. O juiz pegava aquele argumento, realmente, ó, a justiça não acolhe aqueles que dormem, né? São ditados que todo mundo conhece. É a prescrição. Demorou para entrar, a justiça não pode fazer nada. Beleza? Então, anteriormente, essa realidade de 2015, a empresa se defendia, né? O réu se defendia, pessoa física se defendia, não só a empresa. E ela colocava prescrição. Como que era anteriormente? O juiz decidia e dava a sentença. Está prescrito, acabou o processo. Agora não. Com base no código de 2015
vinculado aos princípios constitucionais, ele tem que ouvir a outra parte. Ele tem que jogar para a outra parte, ó, tem uma alegação aqui de prescrição contra o seu direito. O que que você tem a dizer? Isso é uma forte bagagem constitucional. Contraditório, ampla defesa, diálogo, cooperação, e aí vai. Então, são premissas constitucionais que hoje impacta demais o juiz no dia a dia do processo. Ok, pessoal? Tranquilos? Para quem quiser continuar esse estudo, a leitura, eu deixei um artigo bem bacana lá no AVA. Pequeno, um artigo jurídico. Acho que saiu no Migalhas, né? Acho que é lá do site Migalhas, não é isso? Que é um site bem legal. A gente tem dois sites, até falei na primeira aula, importante para o direito, que é o Conjur e o Migalhas. São os dois melhores do Brasil, tá? E esse artigo eu tirei de lá para vocês. Tranquilos? Beleza? Então vamos caminhar. Vamos lá. Turma, eu já indiquei aqui esses doutrinadores, tá bem? Só estou mostrando a capa do livro para vocês, tá certo? E são livros que nós temos aqui na nossa biblioteca. Fiquem tranquilos. Professor José Afonso da Silva, Curso de Direito Constitucional Positivo. É uma das obras mais conhecidas da nossa matéria. Está lá na biblioteca de vocês, eu já verifiquei, tá bom? Mas é uma obra tão clássica que, às vezes, outros ex-alunos, outras pessoas que formaram recentemente, até já possuem essa obra, tá? Só estou mostrando aqui para vocês a capa do livro. Ok? Turma, Manual de Direito Constitucional, que é um livro mais recente, que é uma obra também completa, não está na nossa biblioteca, tá? Mas depois vocês vão receber esse material. E a gente costuma a indicar uma boa bibliografia para a nossa faculdade. Os livros de direito não são tão baratos, são bem caros. Então, não é para sair comprando, não. Você comprar, fazer uma compra coletiva, né? Cada um paga um pouquinho. Beleza? Mas são duas obras muito boas. As obras do professor José Afonso são estudadas no mestrado, doutorado, estão vivas aí até hoje. É uma noção bem clássica. Editora Malheiros, né? Inclusive os votos do STF acabam usando bastante as lições do professor José Afonso. Tudo bem? Outra coisa que eu queria indicar a vocês, ó, dois institutos que trabalham bastante a ideia do direito constitucional. Instituto Brasileiro de Direito Constitucional, IBDC, e a Academia Brasileira de Direito Constitucional, ABDC, ABDConst. Tudo bem? Está aí na internet, estão nas redes sociais, fazem congressos direto, fazem sorteios de livro, seminários, lives, inclusive congressos gratuitos, tá? Só o pessoal procurar depois, se inscrever, colocar o seu e-mail, você recebe o correio eletrônico deles com novidades. Tem muita coisa gratuita e boa na internet, né? Então é só a gente dar uma peneirada aí naquilo que é legal. Um filme que eu gostaria de indicar, até falei dele na nossa última aula. Não sei se já assistiram. John Travolta. Esse filme, ele se chama A Qualquer Preço. Sérgio, por que esse filme? Tem tudo a ver com aquilo que nós falamos sobre a judicialização. Aqui ele retrata a judicialização lá dos Estados Unidos, o sistema norte-americano, e a ideia de que as pessoas têm medo do processo judicial norte-americano, tá? Bem legal, bem legal. Tem aquela fase de negociação preliminar, tem toda uma advertência do juiz, ó, se você quiser abrir o processo, você tem que estar ciente dos custos, do estado, papapá, papapá. Então, é um filme que retrata muito isso. É um filme mais antigo, beleza? Chama A Qualquer Preço, né? A justiça tem o seu preço. Mas é o preço aqui do custo do processo judicial. É aquilo que a gente conversou na semana passada. Tranquilos? Aquela ideia, né, do fácil acesso da justiça brasileira, do fácil acesso, que é uma leitura constitucional, então é uma opção nossa. A gente colocou isso lá. A gente pode hoje debater se precisa ser revisitada essa noção colocada lá em 88, tá certo? E aqui é um paralelo do sistema constitucional dos Estados Unidos.
que as pessoas não vão para a justiça lá. São raros casos de entrar com processo judicial lá no Poder Judiciário norte-americano. Tudo bem, gente? Interessante, né? São ideias paralelas. A nossa Constituição segue muita coisa do modelo norte-americano, mas quando a gente fala de ideário de poder judiciário, são mundos diferentes. São mundos diferentes. Ah, Sérgio, mas lá é Estados Unidos e tal. Sim. Mas às vezes a ideia constitucional dos Estados Unidos é semelhante da nossa, né? A nossa é semelhante da deles. A norma constitucional, carta constitucional, não é isso? Presidencialismo, a ideia de república, a corte constitucional, a gente tem um Supremo lá também tem. Os ministros são indicados pelo presidente. Olhem só. Ah, mas aqui é diferente, aqui é bagunçado, aqui é Brasil, né? Vamos lá. Turma, aula passada, para quem não esteve conosco, a gente fez alguns recados. Eu indiquei um livro para vocês, indiquei um filme, né? Ponte dos Espiões, que é um filme também bem bacana. Alguém assistiu? Ponte dos Espiões? Não? Já tinham assistido antes da minha indicação? Também não? Turma, características desse novo marco, falamos da perspectiva do novo Estado, né? O Brasil, a partir de 88, ele passa a ter um outro paradigma, uma outra referência, uma referência de um constitucionalismo da cidadania social, do bem-estar, enfim. Beleza? Falamos também da judicialização excessiva, da morosidade, que foi tema do nosso debate, né? E eu propus a vocês a leitura do artigo 5º, tá? Vamos ver se hoje, no finalzinho da aula, eu tenho esses slides do artigo 5º, mas vamos ver se a gente passa para vocês também algumas ideias. Porque quando a nossa Constituição ela é criticada, para muitos doutrinadores, ela é generosa, ela tem um catálogo generoso, é por causa do artigo 5º, certo? Esse é o grande motivo de uma crítica constitucional. A nossa Constituição é uma Constituição generosa, né? Em virtude da leitura do artigo 5º. Tudo bem? Mas não deixa de ser uma opção que fizemos, uma conquista nossa, e a gente tem que defender, né, gente? Não sei se falei a vocês, acho que falei lá no segundo período. Falei lá. A gente tem um princípio constitucional, que é o princípio da força normativa da Constituição. Inclusive o professor Lenny Streck fala muito disso. Força normativa, né? É o seu poder de império, é o seu poder de coação, é o seu poder de respeito. A Constituição, ela tem um núcleo, ela tem uma bagagem que às vezes a gente não pode barganhar aquilo, né? A gente tem que caminhar para proteger aquilo e fazer cumprir, certo? É uma ideia que esse princípio fala, tá? Princípio da força normativa da Constituição. Gente, o artigo que eu deixei no AVA, né? Já falei aqui bastante sobre ele. Aula de hoje, nós vamos fazer uma visitação nos primeiros artigos da Constituição. Nossa matéria é teoria geral, então a gente vai trabalhar alguns conceitos básicos desses primeiros artigos. Ok? O texto constitucional, ele é muito amplo, a estrutura constitucional é muito ampla, tem muito assunto. Toda vez que a gente se depara com alguns artigos, a gente está num ambiente, um ambiente de princípio, ambiente de processo, ambiente de normas tributárias, ambiente de política pública. Artigo 196 da Constituição fala do direito à saúde. Direito à saúde. Artigo 201, que fala da previdência. Artigo 195 e os seus parágrafos vão falar de normas tributárias. Então, o texto constitucional ele é repleto de muitos assuntos. Sérgio, que assuntos que são esses? São assuntos da sociedade. São áreas da sociedade, são setores da sociedade que a gente colocou num documento chamado de Constituição. Hoje há um debate se a Constituição está superada, se ela é completa, se ela hoje é apta para tratar de todos os assuntos da sociedade, da evolução social. Beleza? Às vezes, por isso que vem o STF dentro de um ativismo de colocar o texto constitucional de 88 numa realidade hoje do Brasil.
Tem excessos? Tem excessos, como todos os tribunais têm. Mas a gente não pode negar essa atribuição do nosso STF. Certo? Às vezes você faz a leitura do artigo 5º, mas é uma realidade lá de 1988. Daquela época. Olha quanto tempo já se passou. Por isso que hoje o STF vem num julgamento polêmico, ele pegou aquela realidade de 88 e trouxe para hoje. Sérgio, ele pode fazer isso? Ele é o guardião, é ele que interpreta a norma constitucional. Agora, ele não age de ofício, ele tem que ser provocado. Turma, todo tribunal do país não age de ofício, depende de uma provocação. As pessoas, os advogados, Defensoria Pública, Ministério Público, as associações, têm que fazer chegar até algum órgão do Poder Judiciário um litígio. Não age de ofício. Você tem um acidente de trânsito aqui na Rua Nova com Francisco Maselli. Aí o juiz está passando ali, né? Vem para o judiciário. Ele não vai falar isso. Vai falar o quê? Não vem. A jurisdição age por inércia. Isso está na lei. A jurisdição é inerte. O Poder Judiciário é parado. A partir do momento que a gente provoca o Poder Judiciário, aí ele tem que agir. É o impulso oficial. O juiz tem que fazer o meu processo caminhar para frente. Ok? Por que eu estou dizendo isso? Por toda essa ideia de leitura da Constituição. Olha então a outra realidade do STF. Às vezes a gente vê o STF aí, essas polêmicas, a mídia, a sua conexão com a atividade política, né? A ausência de lei, o STF foi lá e criou lei, papapá, papapá. Mas olha a importância dele. De pegar essa dimensão constitucional de 88 e interpretar ela para nós, para a nossa sociedade hoje. É fácil essa tarefa? Não. Hoje é uma outra sociedade, muito diferente daquela de 88. E quem que escolheu o STF? Fomos nós. Então a gente tem um tribunal de cúpula que ele serve para proteger a Constituição e interpretar. Sérgio, tem excessos? Tem. Todo poder judiciário tem excessos, não só o STF. Só que qual que é a diferença do STF para hoje? Ele é o quê? Midiático, né? Ele é midiático. Certo? Está na mídia toda hora, é ministro dando entrevista, é ministro brigando com o presidente, com aquilo. Então ele se tornou um tribunal midiático. É o midiatismo. Coisa que outros tribunais não são. Coisa que a Suprema Corte dos Estados Unidos também não é. E nunca foi. Essa é a diferença. Mas para o universo do direito, o papel do STF é muito importante. É uma conquista da democracia, da cidadania constitucional. Sim, você pode. É. Tem projeto para mudar a maneira de nomeação, né, do ministro, tem projeto para colocar período na sua gestão. Então é questão de um debate parlamentar e a gente analisar se isso é bom ou não. Só que tem certas coisas que é do regimento, né? Ah, não é tudo que vai para o plenário. Aquele ministro decidiu sozinho, o relator, aquela decisão dele foi uma decisão polêmica. Alexandre de Moraes bloqueou o Telegram, né? A decisão foi dele, não foi dos outros ministros, aquilo não foi para o plenário. Mas o regimento interno do STF diz que a decisão pode ser dele. Então tem que trocar o regimento interno do Supremo. Mas quem que troca isso? São eles mesmos. Todo tribunal tem o seu regimento interno. O seletista, CLT, qual que é o prazo de férias dele? 30 dias, né? 30. E o magistrado, alguém sabe? 60 dias. Por quê? Porque a gente tem uma lei federal da magistratura, a LOMAN, que diz que são 60 dias. Isso, temos igualdade nisso com outras categorias? Temos, mas é lei federal. Está aí, enquanto tiver aí, tem que respeitar. Entendeu? Às vezes a mudança passa por vários aspectos, né, pessoal? Só que se tornou um tribunal midiático, ok?
que acaba entrando em alguns temas polêmicos, e aí passa essa ideia de que é um tribunal ruim, que atrapalha o governo, papapá, papapá, né? Mas ele tem o seu papel. Da mesma maneira como a gente defende a Constituição, a gente tem que defender o Supremo Tribunal Federal. Não existe norma constitucional, carta constitucional, não existem direitos consolidados numa Constituição sem ter um tribunal especificamente que existe para proteger aquele texto. É isso? Nós falamos na aula passada, tem até um texto que enviei para vocês no slide, que a Constituição, ela limita o poder do governante. Ela é um freio. Hoje, querem anotar? Anotem aí, ó, uma observação importante. Depois, quem quiser olhar, tal. Anotem assim, sistema de freios e contrapesos. Sistema de freios e contrapesos, tá? Uma observação, depois pesquisem aí, deem uma olhada. É uma teoria moderna que vai falar dessa questão, né, de um poder ser o peso e contrafreio do outro, mas tendo a Constituição como elo entre eles. Então, uma teoria muito moderna, tá? Sistema de freios e contrapesos, tudo bem? Só de curiosidade, só para ilustrar o que a gente está falando aqui. Vamos lá? Turma, olhem só. Para encerrar aquele nosso debate da semana passada sobre judicialização, excesso de judicialização e morosidade, foi um debate bem legal, né? No nosso último encontro. Só rapidamente aqui, ó, professor Dinamarco, professor da USP, ele já falava isso lá no início da década de 90, certo? Professor da USP, um dos pioneiros no processo civil brasileiro, pós-Constituição. Ele falava, ó, o caminho estatal, o caminho do poder judiciário, é um caminho que resolve os litígios da sociedade. Mas a gente tem outros. Então, ele já falava isso lá no início da década de 90. O processo estatal é um caminho possível, mas outros existem que, se bem ativados, podem ser de muita utilidade. Então, já no pós-Constituição de 88, já tinha uma leitura de que, ó, o poder judiciário, ele só não resolve os problemas da sociedade. Beleza? Por que eu estou dizendo isso? Porque não é uma coisa agora. Às vezes a gente vê uma palestra, como a gente assistiu recentemente, né? Nossa, tem meios alternativos, tem outros caminhos para resolver os conflitos, mas isso aí todo mundo já falava. Então, por que não funcionou? A gente tem que pensar. Como que faz funcionar isso no Brasil? Acho que é essa que é a ótica, né? Passa pela educação, pela cultura, pela estrutura, enfim. Certo? É aquilo que a gente debateu. Ok? Passa pela mudança da Constituição? Sérgio, a gente tem que limitar um pouco mais o acesso ao Poder Judiciário. É uma vertente. Se ela se justifica ou não, se tem fundamento ou não, é outra realidade. É uma questão da gente analisar os prós e contras, né? Beleza? Eu acho que para limitar um pouco o poder judiciário, os outros caminhos devem ser eficazes, bem estruturados. Exemplo, arbitragem, né? Cadê o colega que falou? Moisés, está aí? Moisés? Moisés, né? Você, né? Beleza. Ele que falou na aula passada sobre a arbitragem. A arbitragem já existe em lei federal desde 96. Pergunto a vocês, cadê o Tribunal de Arbitragem aqui no sul de Minas? Alguém conhece? Existe desde 1996, nós temos uma lei da arbitragem, que é algo extremamente bem pensado. As pessoas abrem mão de ir para o Poder Judiciário e contrata um tribunal de arbitragem, mas não tem. E aí? Aí a pessoa tem aquele dilema, ela vai para a justiça, ela está errada? Não. Agora, o tribunal de arbitragem, pouco conhecido, e é um tribunal caro. E ele não resolve todos os assuntos. Direito de família não pode ir para arbitragem. Um divórcio não pode ir. Uma ação de guarda de filhos não pode ir. Entenderam? Então a gente ainda tem muita burocracia enraizada no nosso sistema. Pessoal, olha outra polêmica. Aí eu pergunto a vocês se justifica isso. Você vai processar a prefeitura de Itajubá. Ela tem 30 dias para se defender. Certo? Eu vou processar o Júlio aqui. Ele tem 15 dias para se defender.
Por que que o órgão público ele tem prazo diferente? Quem que explica isso? Falei Prefeitura de Itajubá. Poderia ser o Estado de Minas, o Estado de São Paulo, poderia ser o Exército, certo? Então, todo órgão público ele tem prazo dobrado para se defender e dobrado para recorrer. Peraí, mas como é que... Cadê a igualdade nisso? Né? Então, a gente ainda tem alguns dilemas na nossa sociedade. Não adianta vir uma Constituição de 88, puxa vida, eficiência, né? É, processo rápido, celeridade, papapá, papapá, se o órgão público ele tem prazo dobrado para se defender. Ah, Sérgio, mas é coisa pública, dinheiro público. Ué, mas na audiência ele faz acordo, né? Vem o advogado da prefeitura, do estado, do INSS e faz acordo. Então, se é coisa pública, da sociedade, ele não poderia fazer acordo com aquilo que não é dele, correto? Agora, gente, essa ideia de prazo dobrado para se defender, prazo dobrado para fazer recurso dos órgãos públicos, existe desde 1939 no nosso sistema. Então, nós tivemos o Código de 39, Código de Getúlio Vargas, né, o Código de Processo Civil, 39. Tivemos o 73, isso não mudou, e tivemos em 2015, oportunidade que a gente teve de tirar isso, a gente não tirou. Quem que não tirou? Nosso parlamento. Por quê? Aí são N motivos, né? Dizem que os órgãos públicos são os grandes réus da justiça, tá? Entenderam? Como que há um disparate muito grande? Certo? Então, às vezes, é muito bonito. Nossa, a ideia é constitucional de celeridade, papapá, papapá. Mas no dia a dia, aquela legislação que é nova, que deveria trazer esse sentimento de uma justiça mais rápida, uma justiça igual, ela não aconteceu. Pode ser que aconteça daqui a alguns anos. Por isso que, às vezes, a gente precise do STF para colocar essa questão na ordem. Por isso que tem hora que ele fala, ó, isso é inconstitucional, isso é constitucional. Situações como essa. Beleza? É igual que eu falo da pensão por morte no INSS, né? No INSS, por exemplo, se falece um senhor aposentado e ele tem um menor tutelado, ele tem um enteado e ele tem um menor sob guarda, quem que vai receber a pensão? O tutelado, o enteado. E o menor que está sob a guarda dele recebe a pensão? Não recebe. Por que essa discriminação? O enteado e o tutelado têm mais proteção do Estado do que o menor sob guarda? Então, a lei previdenciária não dá o direito de pensão para o menor sob guarda, mas dá para o menor sob tutela e o enteado, artigo 16 da lei. Aí você vai fazer a leitura do Estatuto da Criança e do Adolescente, está escrito lá que a guarda confere proteção previdenciária, mas a lei previdenciária excluiu. É inconstitucional? É inconstitucional. A OAB entrou com uma ação de inconstitucionalidade, mas não foi julgada até hoje. O nosso sistema é altamente complexo por N motivos. Turma, vamos lá. Artigo 3º do Código de Processo Civil 2015, né? No início da aula, eu fiz aquele paralelo, acho que deu para melhorar um pouquinho. Tá? Artigo 3º, ó. Código de Processo Civil, desde 2015. Vamos lá. É permitida a arbitragem na forma da lei. A lei já existe. O Estado promoverá, sempre que possível, a solução consensual dos conflitos, né? A conciliação, mediação e outros métodos de solução consensual de conflitos deverão ser estimulados por juízes. Isso já tem na lei, Sérgio. Então, por que que não pegou ainda? É isso que a gente tem que estudar, é isso que a gente tem que debater. Quando a gente fala Código de Processo Civil, é lei federal, né? E aqui está dizendo, ó, deverão ser estimulados. O Estado promoverá, não é pode ser. É deve ser, é obrigação. Ok? Você entra com uma ação nas pequenas causas. Aí tem uma audiência de conciliação. É o juiz que está lá? Quem que está lá? Estudando direito.
Estagiário, escrevam o nome depois. É o estudante de direito. E a lei do juizado especial das pequenas causas fala que tem que ser o juiz conciliador. Concurso público, carreira do Estado. Tem esse concurso? Tem essa carreira? Não tem. Então, às vezes, não é um problema de muita norma ou falta de norma. A norma está aí. Certo? Falta de profissionais, falta de concurso, falta de treinamento, falta de vontade política, parlamentar, orçamentária. Né? Então, é todo um sistema. Porque, às vezes, a Constituição ela deu um recado. A legislação veio e, opa, maravilha. Mas cadê esse trem? Certo? Todo final do ano, sobretudo em novembro, existe a Semana Nacional de Conciliação. Já ouviram falar disso? Semana Nacional de Conciliação. É uma iniciativa do Poder Judiciário e tal. Todo mês de novembro. E aí eles vêm e depois eles publicam as estatísticas. Olha, nessa semana a gente conseguiu resolver bastante processo. Show de bola, vamos aplaudir. Mas por que é só novembro? Por que é só uma vez no ano? Se o negócio não é bom, por que não pode ser todo mês? Por todos os tribunais. É assim, Sérgio? Não, é só em novembro. Não é? E, turma, não temos apenas a arbitragem, né? Opa! Não temos apenas a arbitragem. A legislação vai dizer, ó, conciliação é uma coisa, mediação é outra. Assim como arbitragem, eu tenho a carreira do árbitro, o profissional que se chama árbitro da arbitragem para solucionar conflitos da sociedade, eu tenho também a carreira do mediador, que é um profissional técnico credenciado para fazer o quê? Mediação. E eu tenho a conciliação, então são assuntos distintos. Vocês vão estudar lá na aula de TGP, só estou trazendo aqui para ilustrar a parte final do nosso debate, que isso já está na legislação. Então, a gente tem que discutir hoje por que que não ocorre. Acho que é essa que é a discussão. E que falta para acontecer, porque lei a gente já tem. Tudo bem? Esse é o artigo 3º do Código de Processo Civil, tá? Quem tem o vademécum, só procurar no índice aí que acha essa lei. Alguns exemplos, ó, que tentam essa solução amigável. Juizado especial é a famosa lei das pequenas causas. É essa lei aqui, gente, ó. Quando você ouvir essa expressão, ah, meu processo está nas pequenas causas. O PROCON pediu para ir nas pequenas causas. É essa lei aqui, ó. Só que essa lei é uma lei federal, ela não fala pequena causa. A lei anterior a dela, da década de 80, falava lei das pequenas causas, né? Então a expressão acabou ficando até hoje. Uma lei bem pequena. Mas aqui a gente tem um grande avanço do Poder Judiciário. Causas de até 40 salários mínimos, eu posso resolver num sistema mais rápido, mais acessível, mais econômico, mais informal, com poucos atos processuais. Aqui é um grande fenômeno. Uma grande revolução do nosso Poder Judiciário. Beleza? Pequenas causas, vocês vão ouvir falar muito disso. É essa legislação. Deve ter aí no seu vademécum também. Inclusive, para exame da OAB, é uma lei que a OAB gosta demais lá no seu exame. E para o início de carreira da advocacia, quem for advogar também, a gente tem muitas causas dentro do juizado especial. Por exemplo, problemas relacionados ao direito do consumidor. A pessoa vai lá na loja, não resolve, vai no PROCON, não resolve. E às vezes o próprio PROCON direciona a pessoa para o juizado das pequenas causas, né? Turma, o Código de Processo Civil, o artigo 334, que vai falar de uma audiência, de conciliação, mediação, que a gente também não vê no dia a dia. O juiz não marca audiência de mediação nos processos, ele só marca audiência de conciliação. E por que que ele faz isso? Porque ele não tem esse profissional de mediação no Poder Judiciário. Não tem. E aí ele marca conciliação, ele pega o estagiário, estudante do direito lá, do sétimo, oitavo período, para fazer essa audiência. Deveria ser assim? Não. A legislação vai falar profissional capacitado. Turma, a gente tem também, pouca gente sabe, ó, juizado especial federal, pequenas causas do âmbito federal. Tem um problema de aposentadoria que o INSS negou. Eu posso entrar nas pequenas causas federais, inclusive sem advogado. Sérgio, a gente tem aqui em Itajubá? Não, mas a gente tem em Pouso Alegre.
Então, a pessoa que teve uma aposentadoria negada em Itajubá, ela pode ir lá em Pouso Alegre e entrar sozinha, sem advogado. Não façam isso. Contratem advogado. Turma, Semana Nacional de Conciliação, né, que eu já disse aqui a vocês, que é um programa oficial do nosso Poder Judiciário, do Supremo Tribunal Federal, do Conselho Nacional de Justiça. É um programa bem legal, tá certo? Mas ele não ocorre todos os meses. Eu acho que essa que é a grande crítica, né? Ele deveria ser sazonal, semestral, sei lá. Como funciona isso, Sérgio? É um mutirão. É um dia todo de julgamentos, tal. As partes são chamadas, né? E aí a gente tem profissionais mais credenciados para aquele mutirão, para fazer acordo. Enfim. Procon, acho que também é um órgão muito importante, inclusive para direitos coletivos, tá? A gente pensa assim, tem um problema ali de um celular que oxidou, tal, será que é culpa minha? Eu já comprei ele com umidade, né? É um direito individual. Mas a gente tem direitos coletivos, às vezes um produto que lesou vários consumidores e o mesmo defeito. O Procon também pode atuar nesse campo coletivo em nome de todos, certo? Beleza? Acho eu, o Procon ainda é um órgão muito pouco explorado pela sociedade. Ah, Sérgio, lá não faz muita coisa. Faz sim. Faz bem coisa. Às vezes as pessoas não conhecem tanto. Inclusive, no nosso canal do YouTube, a gente tem uma palestra com o coordenador do Procon de Itajubá, o Dr. Vinícius. Uma palestra bem legal. Ele fala da atuação do Procon, ele fala de alguns casos até engraçados que o Procon atuou e pouca gente sabe. Tá? Tá no canal do YouTube. Sim, o Estado de São Paulo, o PROCON é muito forte, Sim, o Estado de São Paulo é muito forte. O Estado de São Paulo, você tem o Ministério Público de São Paulo, né, em parceria com o PROCON e tal, é bem forte. É verdade. Ah, Celso Somano? Tem um xerife do consumidor também, não tem? Não. Ah, ele invoca ali, né, a legislação do PROCON, ele pega os direitos das pessoas e faz uma mídia em cima disso. Olhem só, turma, e o PROCON, né, ele é interessante porque é uma prestação de serviço que é pública, não paga nada, tudo é gratuito, do começo ao fim, é rápido. E detalhe, não resolveu lá, mas teve audiência, teve ata, teve papel. Você pega tudo aquilo e você vai subsidiar a sua ação judicial. Então, aquilo que vinculou dentro do PROCON, depoimento dentro do PROCON, relatório do chefe do PROCON, você vai entrar na justiça, você vai usar como prova documental a seu favor. Pode até forçar uma audiência, chamar o chefe do PROCON, ó, você confirma isso aqui? Confirmo. Né? Então, tem muitas maneiras de trabalhar essa ideia, tá bem? Estou trazendo para vocês que é uma questão que também pode nos ajudar nessa ideia, né, de solução alternativa dos conflitos. Eu resolvo no PROCON ao invés de ir na justiça. Quem que levantou a mão aqui? Falou, professor? Pode falar. PROCON Nacional, né? Verdade. Ó, isso aí se chama direito meta-individual, que é direito de todos, né? De todos do país, né? Então ele tem uma atuação muito importante. E é um órgão que pode ser útil dentro dessa escalada de solução alternativa dos conflitos. E, turma, PROCON existe com a lei do consumidor. Então você pega, quando o nosso sistema cria o Código de Defesa do Consumidor, ele já traz o PROCON junto, né? Então, hoje ainda é uma realidade muito distante das pessoas. CLT, a gente tem uma comissão de conciliação prévia dentro da CLT. Pois não? É lei municipal, né? O Código de Defesa do Consumidor, ele fala dessa obrigatoriedade, mas depende de lei municipal. É igual ele fala
que você não pode ficar muito tempo na fila de banco, mas tem que ter uma lei municipal regulamentando isso. E aqui acho que a gente tem, acho que é 15 minutos. Sérgio, eu estou lá uma hora lá, posso entrar com a indenização? Vamos lá. Turma, ó, comissão de conciliação prévia, tá? CLT, é importante também, mas as pessoas não fazem e tal. O próprio CONCEP, Conselho de Segurança Pública da Polícia Militar, a Polícia Militar de Minas Gerais, ela tinha isso, ela tinha esse convênio com o Poder Judiciário, mas ele não trabalhou, não é que não trabalhou, ele não perdurou na nossa região. Mas quando tinha um acidente de trânsito, lavrava o boletim de ocorrência, o REDS, né? Ali já encaminhava as pessoas para uma reunião dentro do CONCEP. CONCEP é um órgão comunitário de segurança. Sérgio, essa reunião era uma audiência? Como se fosse. Quem que fazia essa reunião? Os policiais militares. Então era um convênio da Polícia Militar com o Poder Judiciário espetacular. Certo? E aí não ia para o juizado, tal, porque eles resolviam dentro desse conselho comunitário. Algumas regiões do estado de Minas, isso ainda existe, é eficaz, tá? Aqui no sul de Minas parece que não encaixou muito, não, por N motivos. Então, percebam que nesse catálogo, né, como que a gente tem mecanismos. Ó, a gente tem dentro do nosso Tribunal de Justiça de Minas Gerais uma central de conciliação. Essa central de conciliação, às vezes, o juiz, o servidor do fórum, ele vai numa cidade pequena, ele vai lá na Câmara dos Vereadores e chama as pessoas aí para um acordo, para uma semana interna de conciliação. Então, é o juiz de uma comarca vizinha que vai lá cooperar. Há um tempo atrás, tínhamos uma juíza lá em Brasópolis que ela fez isso lá na Câmara de Vereadores de Piranguinho. Ela pegou uma semana lá de Brasópolis, ó, agora a gente vai atender ali o pessoal de Piranguinho e tal. Ela aplicou isso. Levou servidores, levou um tanto de gente e chamou as pessoas para fazer uma negociação. Só que, tipo assim, ela não taxou alguns processos. Foi divulgado que a central de conciliação do Poder Judiciário estaria lá, né, na Câmara de Vereadores, e quem quisesse, tivesse um processo ali na comarca de Brasópolis, parado, tal, era só levar lá o número para poder pegar aquele processo e tentar resolver. Então, olha que legal, né? É o Poder Judiciário próximo das pessoas e à disposição. Todos os juízes fazem isso? Nem todos fazem, mas é uma realidade. Beleza? Turma, para quem quiser depois pesquisar um pouco mais, como que chama esse assunto? Ele se chama equivalentes jurisdicionais ou métodos alternativos, tá? O professor Cássio Scarpinella, naquela palestra, ele falou bastante sobre isso. Métodos alternativos. Sérgio, eu gostei desse assunto, eu quero ler mais, eu quero pesquisar, tal, quero contribuir de alguma maneira, com alguma ideia, enfim. Métodos alternativos de solução de conflitos. Tá? Tem bastante material nesse sentido. Ele é também chamado de equivalentes jurisdicionais. Turma, em termos de processo civil, esse assunto é um dos mais debatidos hoje em dia, porque a comunidade jurídica, ela busca meios para evitar um pouco essa judicialização em excesso. Então, isso hoje é alvo de constante debate. Não é à toa que aquela palestra o professor ele colocou como um dos seus quatro itens. Lembram disso? Dos meios alternativos, né? Ele falou bastante sobre isso. Tá bem? Tem bastante professor, bastante material na internet, os livros de processo civil até abordam bem essa ideia. Vamos lá. A Constituição do Brasil é a Constituição dos Estados Unidos, né? O nosso colega Tirone até trouxe isso na aula passada, e eu já tinha isso daqui de uma outra faculdade, aí eu pensei, deixa eu mostrar lá para eles. Vamos comparar aqui? Constituição do Brasil, 250 artigos. Constituição dos Estados Unidos, 7. 116 emendas. Constituição dos Estados Unidos, 27. Constituição do Brasil, 1988, a atual, né? A gente teve outras anteriores, tá? A gente vai ter uma aula de história que a gente vai passar sobre todas as constituições. A dos Estados Unidos é a mesma, desde 1789.
Certo? É a mesma. Não tem uma outra Constituição lá. A gente teve várias. E lá é o mesmo modelo, República Presidencialista Federativa. Igual ao nosso modelo. Certo? O que está certo? O que está errado? O que, que precisa melhorar? O que, que não precisa? Esse aqui é um exercício de direito comparado. Direito comparado é uma vertente da faculdade de direito, tá? De todo o curso de direito, nós temos uma vertente de ensino chamado de direito comparado. É pegar o nosso sistema e comparar com outros sistemas. Para verificar se a gente está em sintonia, o que a gente precisa melhorar ou não. Beleza? A nossa ideia de constitucionalismo é a mesma dos Estados Unidos. Essa ideia de colocar as coisas num documento, o documento ser o diploma supremo, todo mundo tem que olhar para esse diploma, é a mesma realidade dos Estados Unidos. De colapso, né? Ah, um pouco faz, porque assim, o Brasil com a reforma, ele colocou a sua aposentadoria num eixo mundial, que é a aposentadoria por idade, o envelhecimento da população, isso reflete na Previdência, né? Não só na França, mas vários, a Grécia, há um tempo atrás, aumentou a idade da aposentadoria porque a população estava vivendo mais. Se vive mais, vai receber o benefício por mais tempo. O governo vai pagar por mais tempo. Só que você não tem uma entrada na mesma proporção. A ideia de previdência é uma ideia de seguro. Certo? Você faz o seguro de um carro. Está pagando. O ladrão vem e leva seu carro. Você parou de pagar. Eles vão te dar outro carro? Eles não vão dar. Porque você não verteu mais contribuições para aquele plano. O plano deixou de receber uma quantia para poder te dar o prêmio. Então também funciona, né? Também funciona. É que a realidade brasileira é diferente. A Constituição nossa é diferente da França. Essa ideia de constitucionalismo, do bem-estar social que a gente tem, não tem lá. Então, a gente tem alguns problemas. Mas a França é um bom exemplo. Quando estava discutindo a nossa reforma da Previdência, a França já havia aprovado uma idade maior para aposentadoria. Bem lembrado aí. Beleza? Turma, ó. E para ilustrar a nossa aula, eu trouxe aqui a Constituição dos Estados Unidos. Olha o tamanho dela. Beleza? Ela é bem pequena, colorida. Eu comprei quando eu estive lá em Harvard. Certo? E vou deixar aí para o pessoal dar uma olhada, tá? Passando de mão em mãos. Mas eu só tenho esse exemplar, depois eu tenho que pegar aí. Oi. Entendi? Ah, se você tiver essa ideia de conciliação, mediação, se você tiver uma escola jurídica do diálogo, sim, né? Sim. Para questões cíveis, para questão penal, criminal, já é uma outra realidade. Beleza? Também, cada estado ele tem a sua engenharia do poder judiciário. Até no filme que eu indiquei, do Tom Hanks, fala muito disso. Fala muito disso. Mas é muito relativo, né? Lá o profissional ele tem que ser voltado exclusivamente ao consenso, certo? Sabe um lugar que falta advogado, que inclusive fez convênio com o Brasil? Portugal. Portugal falta advogado. Tem muito advogado brasileiro abrindo escritório lá. A falta advogado, certo? A OAB de lá, né? Ela já fez parcerias com a OAB daqui, para facilitar a ida de advogados brasileiros lá, facilitar a cidadania. Ok? É só o Brasil que tem tudo em excesso, né? Vamos lá. Tem tudo e tem nada. Vamos lá. Turma, ó. Conrad Hessé, que é um doutrinador, um filósofo já falecido, ele deixa uma obra bem importante sobre o poder da Constituição. Ele vai falar que a Constituição é um documento que deve retratar o seu tempo, sua circunstância.
a sua época, beleza? É o que a gente fala. Criticar a nossa atual Constituição, que ela tem muito direito, nós temos que fazer uma leitura dela na época que ela surgiu. E na época que ela surgiu, era um diploma muito avançado, elogiado por outros sistemas. Hoje, Sérgio, é uma outra realidade, uma realidade da sociedade diferente. Tá? Mas é um debate que vai continuar acontecendo. Certo? Se a gente precisa de uma outra Constituição ou não. Eu já falei a vocês, só mudar o texto constitucional a gente muda a sociedade? Melhora a sociedade? As pessoas vão respeitar mais, vão ter mais direitos? Né? Não temos que ter essa ideia positivista. Mudar a lei, mudar a norma é importante? Sim. Mas o processo de transformação social é um processo que transcende a mudança da norma. A Lei dos Crimes Hediondos é de 1990 e ela veio para diminuir a criminalidade. Não aconteceu. Certo? É importante mudar a legislação? Sim, não estou dizendo que não é, mas não pode parar aí. O Código de 2015, né? Já apaguei aqui. O CPC de 2015, ele veio para tornar a justiça mais rápida. Aconteceu, pessoal? Não aconteceu. Só que esse processo de tornar a justiça mais rápida parou em 2015. Parou em 2015. De 2015 para cá, não tem mais nenhum movimento de mudança do nosso sistema judicial, papapá, papapá. Ao contrário, piorou o cenário. Muito mais processo na justiça. Beleza? Foi importante a mudança da norma? Foi. Porque a norma anterior é de 1973. Bem lembrado, ó. Ana Letícia? Ana Rita. Acertei o Ana. Turma, olhem só. Isso é uma realidade legal de se falar, viu? A escola jurídica, o ensino jurídico, raras exceções, ainda é um ensino da demanda. O aluno nas faculdades clássicas, ele aprende a atacar e defender. Isso é verdade. Você pode entrar aí na Faculdade de Direito da USP, Mackenzie, UFMG, puxa lá a grade. Às vezes você não vai encontrar matérias de conciliação, mediação e arbitragem, até hoje. Até hoje. Então, a gente forma, né, profissionais aptos para o litígio, para a demanda. Isso vai refletir na sociedade, não vai? Vai refletir. Então, a gente está falando aqui da OAB. Às vezes, a própria OAB não tem isso. Certo? A OAB poderia contribuir numa preparação, num curso, em fomentar a mediação e arbitragem. Beleza? Sim, aí quando você vai estender o seu ensino numa especialização, e você aprende mais. Tem um vídeo do ministro Barroso, depois eu vou enviar para vocês, que ele fala isso, que o advogado do futuro é o advogado da mediação, que não vai ter espaço mais para aquele advogado que não tiver essa formação. Né? Então, interessante. Vamos lá. Gente, artigo 1º da Constituição, vamos começar a falar dele aqui, de algumas ideias importantes, tá certo? É o artigo introdutório do nosso texto constitucional, já falei algumas coisas nas aulas passadas, tá? Mas hoje, às vezes, a gente vai aprofundar um pouquinho mais. A aula de hoje são aulas, seria a aula desses artigos iniciais, bem? Artigo 1º, a gente tem aqui, ó, República, Federativa, União e o Estado Democrático. Aqui não é aula história, tá? Não é a história, né? Formação da democracia, república, monarquia, não é, tá? A gente vai ter uma aula aqui, um debate sobre a opção que fizemos na Constituição e que trem é esse, que impacto é esse no nosso sistema. Beleza? A República Federativa. Então, a gente tem o quê? Um modelo republicano. Turma, a palavra res, né? Res é coisa. E pública do povo, coisa do povo. Ré, pública, coisa do povo. Né? Então, a gente coloca na norma constitucional do documento aquilo que é do povo, aquilo que é das pessoas.
aquilo que é da sociedade. Vocês vão ter aula também aí, direito civil, direito das coisas. O direito de propriedade, tal, usucapião, posse. Vocês vão ter essa aula mais à frente. Mas para nós aqui é uma ideia de objeto, né? A gente coloca no texto constitucional questões da população, questões públicas. Federativa, a ideia de federação, estados federados, igual lá nos Estados Unidos. Quando a gente fala de federação, a gente está falando de autonomia dos estados. Por isso que a carga tributária é diferente. Se você pensar de outro modo, era imposto único para todo mundo, né? Então você tem o ICMS, que é do estado. Ele que fixa, ele que dá alíquota, ele que muda a alíquota, não é isso? Você tem o imposto de renda, que é federal. Você tem o IPTU, que é municipal. Então, cada ente dessa federação tem a sua autonomia. Não só autonomia política, financeira, mas autonomia tributária. Então, hoje, os municípios, os estados e o Distrito Federal têm uma autonomia muito grande. Então, quando você junta tudo isso, aí você forma a pessoa jurídica de direito público chamada Brasil, né? Ou União Federal. Por que a União? É a união dos entes federados. Como se fosse um condomínio ali. E quem que representa aquele condomínio? A União. Por isso que a gente tem União, Estados, Municípios, Distrito Federal. Beleza? Semelhante lá dos Estados Unidos, né? Mesma ideia. Igual a pena de morte. Lá alguns estados possuem a pena de morte, outros não. Lá alguns estados aprovam o aborto, outros não. Tem até um documentário da Netflix sobre o primeiro julgamento de aborto lá nos Estados Unidos, bem legal. Depois eu vou pegar o nome aí e passar para vocês. Ok? Então, essa é uma ideia, gente, da nossa Constituição no seu primeiro artigo, ó. Princípios fundamentais. Então, já começa mostrando para a sociedade o que que é fundamental para a nossa sociedade naquela época e um projeto de futuro. Tudo bem? Vamos lá. República, res, coisa, pública, povo. Forma de governo eleito pelo legislador originário. Características. Representatividade. É o nosso sistema. A nossa vontade, ela é concretizada por uma representatividade. Eletividade, né? A eleição, a gente escolhe os nossos representantes. A gente credencia eles, a gente outorga, né, o nosso desejo, a nossa vontade para eles. Periodicidade, né, os mandatos dessa representação, eles são temporários, transitórios. Mais ou menos, né? É porque aqui tem a reeleição, então vai ficando lá. Responsabilidade, né, gente? A Constituição é muito forte nessa questão do dever do órgão público, do dever da administração pública, do dever do gestor público. Seja se ele é eletivo ou não, certo? Ah, Sérgio, o cargo público político, ele não é funcionário público. Sim, vocês vão aprender lá no direito administrativo que função pública, funcionário público é gênero. E você tem as espécies. Ele está exercendo uma função pública, então ele é funcionário público. O agente político, certo? Como você tem o comissionado, você tem um contrato temporário, você tem um contratado à luz da CLT, você tem o efetivo. Então, são espécies desse gênero chamado função pública. É a mesma coisa o jurado. Alguém aqui é jurado? Já foi jurado? Não? Aluno de direito pode ser, viu? Só ir lá na vara criminal, eu quero ser jurado. Aí você entra no rol dos jurados. Aí, quando tiver eleição, você é sorteado, tal, tá? Sérgio, isso é interessante? Bom, experiência, curiosidade, né? Você vai participar ali naquele julgamento, dar o seu voto, né? Pode decidir a vida, a liberdade de alguém, enfim. Ganha certificado. Se você for fazer um concurso, se você já foi jurado, é um título, certo? Você ganha lá um café, um pão com manteiga do Estado, né? Beleza? Ganha dinheiro? Não, não ganha. É um serviço voluntário. Por que eu estou dizendo isso? Porque é uma função pública. O jurado exerce uma função pública. Hã?
É, no interior, né? Ele tá lá, tal. Aí o réu lá, nossa, estudei com ele e agora? Pois não? É, né? Para fazer o julgamento do Tribunal do Júri. É. O Tribunal do Júri é uma aula, né? Não é minha, do professor Davi Zenon. É uma aula bem legal. Turma, soberania popular, que é a vontade do povo, né? Expressada no resultado da eleição, tal, enfim. A gente não tem que olhar para a pessoa, mas a gente tem que olhar para essa representatividade, muito embora a gente vote no candidato, mas a partir do momento que ele ganha, que ele entra, ele está ali com uma representação popular, né? Está sobre ele o nosso mandato, não é o mandato dele. Ele está ali em nosso nome. É evidente que existem os problemas diversos da qualidade, entra qualquer um, o coronelismo que ainda existe, o toma lá da cá, o Brasil é muito grande, né? A pressão política, a venda de votos, as coligações, nem sempre o mais votado entra. Então a gente tem que repensar o nosso sistema eleitoral. Mas nem por isso a gente tem que entender que isso não é importante para a nossa sociedade, a escolha dos nossos gestores. E a sociedade também tem que fiscalizar, né? Tem que acompanhar, tem que cobrar, tem que denunciar. Não basta votar e esquecer. Turma, não sei se falei a vocês, mas se falei, vou falar de novo. Se não falei, vou falar. Uma coisa que eles têm, os nossos representantes políticos, é a legitimidade. Puxa vida, olha lá o cidadão que entrou. A gente olha isso quando é eleição de vereador, né? Vai todo mundo para a internet, deixa eu ver quem que entrou. Putz. Ó, mas o que que eles têm? Legitimidade. Isso a gente tem que respeitar. Ele entrou pelo voto, ele entrou pela democracia, ele entrou pelo sufrágio universal, que é o direito de escolha. Ele entrou. Entrou pela legalidade do nosso sistema eleitoral. Então, não pode olhar mais aquela pessoa em si. Tem que olhar agora aquele representante da sociedade. Então, o que que ele tem? Legitimidade democrática. Agora, se ele está lá, se ele vai pisar no tomate e tal, você tem as maneiras de denunciar, de cobrar, né? De abrir processo de cassação, papapá, papapá, papapá. Pois não? Porque você tem a coligação, né? Sim. Você tem a coligação, coeficiente eleitoral. O sistema nosso é complicado. Você tem a legenda, né? A cláusula de barreira. É, isso mesmo. Sim. Do ponto de vista jurídico, você pode entender que ela é 100%. Do ponto de vista prático, não é. Outra coisa, se você fizer uma análise fria, a gente pensa que está votando no candidato, mas não está, né? Porque os votos são migrados para quem? Para a legenda. Então, olhem só. Sérgio, a gente é enganado. Sim. Então, a gente tem que pensar e mudar esse sistema de representação. Ele arrasta, né? A legenda arrasta. Vamos lá. Turma, olhem só. Eu coloquei na tela ali anterior, tá bem? Nós temos dois poderes constituintes. A gente tem o originário e o derivado. Eu acho que eu falei na aula, mas não estava na tela. O originário é o poder do povo. Está lá no artigo 1º. Todo poder emana do povo. Então, o poder constituinte originário, né, é da origem. É um poder nosso, da sociedade. Isso é um princípio, uma questão muito importante. Por isso que tem que ter transparência do mandato, tem que ter fiscalização, tem que ter prestação de contas, certo? Tem que ter um acompanhamento da sociedade naquele mandato, beleza? Porque ele está ali concretizando um poder que é nosso. E foi esse poder que escolheu a atual Constituição. Que gerou a Constituição de 88 foi esse poder do povo, o poder da sociedade. Certo?
Então, é um aspecto jurídico importante. O contraponto disso é a derivação parlamentar. A gente não consegue ir lá exercer esse nosso poder. A gente consegue? Certo? Todos de Itajubá conseguem lá criar as leis, os projetos de leis? Não, a gente precisa de representantes. Ok? Então, essa escolha também, essa engenharia, é uma engenharia de organização da sociedade. Isso não é o direito? Isso é o direito. O direito, ele nasce depois do nascimento da sociedade. A sociedade surge, ela começa a ter as suas inter-relações sobre vários aspectos para trazer ordem, segurança, harmonia, paz, surge o direito. Certo? Aonde está a sociedade, está o direito. Então, o direito, ele não antecede a sociedade, ele é posterior. Ele é fruto do relacionamento social. Tudo bem? Mas eu preciso de alguém com poder de império, alguém com poder de comando, né, de respeitabilidade, de coação, para conduzir o universo jurídico. E aí é o Estado. Beleza? A gente confia isso ao Estado. E aí vem os poderes constituídos. O poder é um só. A justiça é uma só. Quando você olha o juiz trabalhista, juiz das pequenas causas, o juiz criminal, são todos pertencentes a um poder, que é o poder judiciário. E o poder judiciário, ele é uma ramificação do poder do Estado. É a figura do Estado. Então, poder é um. Ok? Então, turma, isso daqui é uma definição doutrinária, tá certo? O poder derivado, né? E o poder originário. A gente precisa do derivado? Sim. Para a nossa escolha de representatividade, sim. A gente não consegue se organizar para criar leis, fazer cumprir, fiscalizar, papapá, papapá. Por isso, a escolha de representantes. Esse processo é um processo do direito, de regulamentar o contexto social. Certo? A gente pode repensar o sistema. Né? A gente está debatendo aqui, você não vota no candidato. Você acha que vota, mas não é. Às vezes o teu candidato até foi bem votado, mas ele não entrou. Então, os nossos votos são migrados para uma coligação partidária que vai pegar aquilo lá e fazer a legenda, né? Verificar quantas cadeiras eles vão fazer, papapá, papapá. Então, o nosso sistema tem que ser repensado. Ok? Sistema eleitoral. Existem projetos no Congresso nesse sentido. Não são projetos novos, são antigos. Só que demora para passar. Beleza? Turma, o atual Código de Processo Civil é de 2015. O projeto entra no Congresso Nacional em 2009. Então, ele chega em 2009, né? E começa em 2015. Ó, 6 anos debatendo o Código de Processo Civil. 6 anos. Da mesma assim, houve uma pressão muito grande da comunidade jurídica para passar. Estava demorando para passar. Estava demorando. Então, houve um lobby muito grande da OAB, das faculdades de direito, dos escritores, certo? E aí acabou passando. Ok? Então, a gente também tem que trabalhar essa ideia, né, de demora, de inércia normativa. Certo, pessoal? Então, a gente tem aqui, ó, legitimidade do Tiririca. Aí ele passa a ter legitimidade democrática a partir do momento que ele consegue entrar. Ele é o nosso representante. Nosso não, né? Do Estado de São Paulo, né? Mas por aqui também, Minas, não. Vamos lá. Olha o artigo 37 da Constituição. Atento a essa realidade, não precisa copiar o artigo todo, não, tá bom, pessoal? Isso aí tá na, é a lei. Tá? É só anotar aí, artigo 37. Depois você olha o seu vademécum. O artigo 37 de 88, para essa ideia de coisa pública, órgão público, funcionamento da sociedade com o Estado, que tem que ser eficiente, que respeita o direito das pessoas, lá no artigo 37, olha só essa leitura: administração pública de qualquer dos poderes. Beleza? Obedecerá aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência.
Então, aqui é uma grande novidade constitucional que a gente não tinha nas outras constituições anteriores. Por quê? Para dar supremacia ao interesse público. A Constituição de 88 é uma Constituição cidadã, com vários direitos, com várias questões públicas, uma estrutura social bem organizada. Então, a gente também tem que ter um mecanismo de funcionamento desse Estado. Beleza? Por isso que a pessoa tem uma aposentadoria negada lá no INSS, ela tem que saber os motivos. Por isso que ela tem que receber, né, um comunicado expresso por que que aquela aposentadoria foi negada. O INSS não é órgão público? Então ele está aqui. Certo? Ah, eu perdi uma ação na justiça, eu preciso saber o porquê. Por que que eu não ganhei? E aí vem a sentença. A sentença é a tese do juiz. Ele está colocando naquele documento por que que eu não ganhei. E ele tem que esclarecer tintim por tintim. Isso é um dever, não é um favor do juiz. Tanto é verdade que sentença sem fundamentação é sentença nula. Chega na segunda instância anula e manda o juiz fazer de novo. Por isso que a gente tem que recorrer. O recurso gera, né, uma revisão para ver se aquele juiz acertou. Tudo bem? Turma, legalidade, impessoalidade, moralidade, né? Publicidade, eficiência, tá certo? Então são premissas assim bem genéricas, mas elas orientam e devem orientar todos os órgãos públicos. Todos os órgãos públicos. Sérgio, eu tenho um processo que está correndo na justiça há uns 10 anos, está na sala do juiz, tem uns 5 anos. Leva um bolo para ele lá, que às vezes passa. Só concluir aqui o raciocínio, tá? Com o intervalo já está chegando. Isso fere a eficiência? Isso fere. Fere. A sociedade tem que reclamar do juiz? Tem que reclamar. Certo? Então a gente tem que cobrar, né? Igual o INSS é cobrado hoje. Pensão por morte demora aí 10 meses para sair. Às vezes a pessoa morreu até pelo Covid. 10 meses que a viúva está lá, precisando da pensão para as despesas, né, daquele que era o único que trazia a fonte de renda. Estou falando 10 meses por baixo. E o que que diz a lei? 45 dias. Resposta tem que sair em 45 dias. 10 meses pensão por morte fruto de Covid não tem resposta. E aí? Pode falar, Ana. Corrigido, né? É, ele é corrigido, aí ele é liberado. Pode falar. Qual que é a lei? 9? De que ano que é? Mas é de certidão, né? Certidão, né? Direito de petição. Mas já tem uma outra lei, acho que do governo... Não, mas tem uma outra lei que ela trouxe um prazo de 10 dias, que é a lei de acesso às informações públicas ou dos registros públicos. É. Acho que caiu para 10 dias. Não, mas aí o previdenciário é 45. Porque a lei da previdência joga para 45. Aí é norma especial. É, exatamente. É, exatamente. É do requerimento. O requerimento, exatamente. Turma, vamos lá, que está aproximando aqui. Aproximou. Ó, a gente vai falar depois da federação, tá? São os itens finais aqui. Depois a gente vai falar a questão da democracia, tá bem? E vamos falar um pouquinho aí
do artigo 4º também. Até já.
Turma, vamos lá? Vamos continuar aqui, que essa parte é mais rápida, né? A parte final da aula, ela é um pouco mais rápida. E daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre o artigo 5º. Vamos lá? Turma, caminhando aqui, ó, caminhando na leitura do primeiro artigo. A gente ainda está no primeiro artigo, falamos da República, tá certo? Vamos falar um pouquinho aqui da ideia da federação. Na verdade, tem muitas coisas que eu já adiantei para vocês. A federação fala da autonomia dos estados, do DF, né, Distrito Federal, mas se reúne em forma de uma única pessoa jurídica de direito público a que se subordinam, tá certo? Porque tem autonomia que aquele estado ele representa o país, não é isso? Dentro da junção desses estados em autonomia, né, que você respeita e preserva o seu organismo estatal, mas todos eles fazem parte, né, de um organismo maior chamado Brasil ou União Federal. Beleza? Então, o Estado ele tem essa autonomia, mas ele tem que respeitar quem que é o representante dessa federação. Ele não tem uma autonomia de ser o representante do Estado brasileiro. Ele faz parte de um organismo chamado União Federal, vamos dizer assim. Por isso que a gente tem aí União, né? Órgão da União, servidor federal, servidor da União. Beleza? Objetivo: organização estrutural da sociedade, autonomia dos entes federados. Então, quando você tem estados federados, unidades estatais dentro do país, tá certo? E conectados pela Constituição, você tem uma sociedade organizada, né? Você tem um sistema jurídico, tá bom, pessoal? A gente tem um sistema político, um sistema econômico, um sistema religioso, certo? Um sistema tributário, beleza? E a gente tem para nós o sistema jurídico, ok? Ou ordenamento jurídico. Eu enviei para vocês o livro do Hans Kelsen, enviei? Teoria Pura do Direito? Enviei, né? O termo ordenamento jurídico, quem cria é Hans Kelsen, tá? Ordenamento jurídico brasileiro, essa é a estrutura do Estado brasileiro. Ordenamento jurídico, ordenamento de normas. O ordenamento jurídico, ele surge, né? E dentro da hierarquia, o nosso texto constitucional. Semelhante aos Estados Unidos, também nós seguimos esse modelo. Tudo bem? Características dessa federação: autonomia financeira, administrativa e política. Por isso que, às vezes, determinado servidor do município tem um direito que está lá no estatuto. Mas tem um servidor que é do Estado, que faz a mesma função e não tem aquele direito. Certo? Existe essa autonomia administrativa, de gestão de pessoas, de servidores, enfim. Repartição de competências para legislar e arrecadar impostos, né? Já falei. Nós temos essa liberdade tributária dada pela legislação para os entes. Você tem um imposto que é municipal, estadual e de alcance federal, certo? Então, há essa autonomia de arrecadação tributária. Vou estudar mais à frente o direito tributário, que também é uma matéria bem legal, tem toda uma finalidade social da arrecadação tributária, para onde que ela tem que ser investida, né? Revertida em favor de quem, não pode ter bitributação, bis in idem. O tributo não pode ser um mecanismo de punição do contribuinte, tem toda uma ideia da teoria geral tributária, que é bem legal, que vocês vão ter uma aula mais à frente. E a gente tem poucos especialistas, até na nossa região, em direito tributário. Turma, nós temos aqui, ó, rigidez constitucional para alteração da Constituição, beleza? Então, se o Estado ele tem uma autonomia, a gente também tem as constituições estaduais. O Estado de Minas tem a sua Constituição, certo? O município tem a sua Constituição? Tem, só que é um outro nome. Qual que é o nome? Lei Orgânica, que é a Constituição do município, se a gente guardar aqui as devidas proporções. Então, há uma rigidez no processo de alteração da Constituição. A Constituição, ela
tecnicamente, teoricamente, não é um diploma fácil de ser alterado. Tá? A gente vai ter uma aula aí sobre os princípios constitucionais, que a gente vai falar um pouco sobre isso, da rigidez da alteração constitucional. O grande modelo de alteração é por, né, emenda constitucional, por vontade popular através de seus representantes. Aqui também é um cenário perigoso do STF, que ele acaba em alguns julgamentos alterando a Constituição. Só que não é função dele. Então, ele vai fazer a usurpação de uma atividade que não é dele. E isso tem um outro nome, chamado de mutação constitucional. Está até na apostila de vocês, acho que é a próxima unidade. O que é mutação constitucional? Quando o STF, em determinado julgamento, ele altera o sentido da Constituição sem passar pelo nosso parlamento. Então, é uma figura atípica. Para mexer com a Constituição, tem dois caminhos: uma nova Constituição ou uma emenda constitucional. E tem alguns julgamentos em que o STF ele altera o sentido da Constituição, tá? Então a gente vai ter uma aula à frente aí sobre a mutação, mas já está lá na apostila de vocês, lá no AVA. Turma, ser o STF o guardião da Constituição, isso faz parte da federação para dar unidade no sistema. Imagina vocês, cada estado pode ter a sua Constituição, mas não tem uma Constituição acima. Qual que vai valer mais, a Constituição de Minas ou a de São Paulo? Então, a gente tem uma Constituição que está acima de todos e a gente tem um órgão de cúpula que ele existe para proteger essa carta que é maior do que todos, senão vira bagunça. Intervenção federal como forma de proteção à federação. Quando algum estado ele fere algumas questões constitucionais, pode ocorrer o fenômeno da intervenção federal, que não é uma coisa muito corriqueira, muito prática, mas a nossa Constituição de 88 ela faculta essa possibilidade. Tem que ter uma série de requisitos. Unidade da nacionalidade, né? A Constituição deve ser respeitada, observada por todos. Tá bom? Unidade da nacionalidade. É brasileiro, certo? Então a Constituição deve servir aos seus interesses. Então, o que eu estou passando para vocês, vocês vão receber esse material, fiquem tranquilos. São as características da federação. Sérgio, aonde que está a federação? Ela está aqui no artigo 1º, tá? A gente está dissecando esse artigo. Tudo bem? Estado democrático também está lá no artigo 1º. Não é uma aula de história, professor de história, professor Gabriel, não é isso? Ele vai trabalhar isso com vocês, né? Direito romano, Estado absolutista, Estado liberal, Estado social, Estado de direito. Então, é uma evolução, uma transformação do ente estatal. É matéria do professor Gabriel, tá? O contraponto da democracia, o contraponto da república. É uma aula de história, tudo bem? Para nós, o que interessa saber, que foi um regime, né, que nós escolhemos em 1988, demos ou democracia, certo? É a vontade do povo, a vontade popular, o desejo da população, certo? Que é algo que a Constituição trabalha bastante. Turma, por que que o réu tem que se defender no processo? Por que que a ele tem um direito de defesa? Isso é fruto também do nosso Estado democrático, que a gente tem que ouvir o outro lado, ouvir a versão contrária. Beleza? Eu não posso, né? Ah, ele me ofendeu, dano moral. O juiz não pode sair canetando o cara, mandando penhorar o seu patrimônio. Por mais que o meu direito seja evidente, ele tem que trazer o contraponto. Isso se chama contraditório, contradizer, certo? Trazer a minha versão sobre aqueles fatos. Isso também é fruto do Estado democrático, direito de todos, ouvir todos, né? Beleza? É importante, a nossa Constituição, ela trata bastante essa realidade. Evolução do Estado do Direito a partir do liberalismo e do Estado Social. Então, o professor Gabriel, ele vai passar isso para vocês, Estado liberal, Estado absolutista, enfim, Estado feudal, né? Tudo aquilo que a gente já viu lá atrás, mas a partir do universo jurídico. Objetivos desse Estado democrático: cidadania, bem-estar e organização estatal.
Então, quando a Constituição fala no seu primeiro artigo que a gente está aderindo a esse modelo de um Estado constitucional mais democrático, a gente olha para a cidadania. Quando falamos em cidadania, a gente tem que lembrar da proteção. Trazer as pessoas para a proteção do Estado. Direitos de cidadania é o Estado protegendo as pessoas, dando a elas cidadania. Certo? Ah, quem que é o cidadão, né? Aquele que vota e pode ser votado. Isso aí, às vezes, é uma expressão que muita gente fala, mas é uma expressão superficial. Quando a gente fala de cidadania constitucional, é muito mais do que isso, certo? É muito mais, né? É proteger, é integrar. Então, a democracia também trabalha esse conceito. O bem-estar é um Estado também constitucional, que trabalha a livre iniciativa, mas também o bem-estar das pessoas. Por isso a gente tem tantos direitos chamados de direitos sociais, direitos mínimos. Artigo 6º, né? Está lá na Constituição. São direitos sociais, saúde, educação, lazer, segurança, previdência, papapá, papapá. Você pode pegar outras constituições que não têm esse mesmo artigo, mas a nossa tem. Então é um Estado que olha para o social. A gente tem um artigo mais à frente que vai falar da Seguridade Social. Artigo 193, artigo 194. O que é Seguridade Social? É um planejamento da nossa Constituição para o bem-estar em 3 áreas. Assistência, saúde e previdência. Então a gente pega essas 3 áreas. A área assistencial, a área da saúde e a área da previdência. Coloca dentro de uma engenharia chamada de Seguridade Social. A gente tem um dispositivo na Constituição que vai falar do primado do trabalho, do valor social do trabalho. Ou seja, né, valorizar o trabalho não somente do aspecto econômico, material, lucrativo, mas por um aspecto de integração social. Acho que essa é uma grande leitura do nosso texto constitucional. Se acertamos ou não é o debate. Se precisa alterar ou não é o debate que a gente tem que fazer na academia. Mas a grande crítica que eu faço é que não é mudando a lei, mudando a norma, que a gente transforma a sociedade. Até porque fonte do direito não é só a lei, né? Vamos alterar a lei. Vamos endurecer a pena de um determinado crime para baixar a criminalidade. Vamos mudar a lei para tornar a justiça mais rápida. E o Brasil é assim. O Brasil sempre foi assim. Certo? Acho que a gente ainda não atingiu esse patamar de revolução, né? De dilemas sociais fora da lei. E passa por uma série de situações. Turma, organização estatal. Há quem critique o Estado brasileiro, né? Que ele é bem burocrático, muita burocracia, muito moroso. A gente estava debatendo aqui a questão do prazo para uma pessoa receber um benefício previdenciário, que muitas das vezes é salário mínimo, né? O Tirone falou do LOAS, o BPC LOAS, é salário mínimo, é assistência, é o ganha-pão, é a vida das pessoas. É o mínimo existencial. Às vezes demora um ano para sair a resposta. É um ano de necessidades, né? De ajuda, de desespero. Ah, Sérgio, sai um ano depois, ele recebe o retroativo, recebe, corrigido. Mas às vezes, né, passou muito apertado. É o modelo ideal? Não, não é. Não é o modelo constitucional. Quando a Constituição fala assistência, saúde e previdência, opa, então a gente tem uma estrutura aqui que tem que funcionar. E não funciona, por N motivos. A própria ideia do BPC LOAS, que é um benefício assistencial, né? Por que que é o INSS que cuida dele? Certo? Não devia estar no colo do INSS. Veio a reforma da Previdência, ninguém tirou isso do INSS. O BPC LOAS é um benefício assistencial, as pessoas não contribuem para ter. Mas o INSS é contribuição, né? Então por que que o INSS cuida disso? É um desvio de finalidade. Passou a reforma da Previdência e ninguém tirou isso do INSS. Não, não sai. Sai não, a verba dos benefícios previdenciários é da contribuição da sociedade. Contribuição do empregado, do empregador, da doméstica. Certo? Hã? É, tentou, né? Não conseguiu, é. Exatamente.
Então, olhem só, é um benefício que não tem nada a ver com a Previdência, é o INSS que cuida. Sérgio, mas quem tem que cuidar? Não tem a Secretaria Municipal de Assistência Social? Não tem a Secretaria Estadual de Assistência Social? É isso. Cada um no seu quadrado. Só que veio a reforma da Previdência e ninguém tirou isso do colo do INSS. Acaba o servidor cuidando de um benefício que não é dele. Né? É, o BPC Loas tem a entrevista lá no CRAS, né? Faz uma entrevista, gera um código, tal, enfim. Tranquilos? E aí a gente cai num outro tema não menos polêmico, que é até bem estudado no próximo período, que é o princípio da separação dos poderes. Que isso é constitucional, está lá no artigo 2º. Olhem a leitura. São poderes da União independentes e harmônicos entre si. Às vezes a gente olha só para a independência. Um poder não pode interferir no outro, mas interfere a todo momento. Não é isso? Não é só o Supremo que faz essa interferência. Olhem só, projeto de lei. Passou no Congresso, vai para o presidente veta. Não é uma interferência do Executivo no Legislativo? É uma interferência. Então, essa interferência sempre ocorre, sempre ocorreu e sempre vai ocorrer. Ora mais, ora menos. Mas aí a gente cai no STF, que é midiático, papapá, papapá. Mas essa interferência sempre existiu e sempre vai existir. Ora mais, ora menos. Porque a sociedade é assim. Para quem está acompanhando a apostila, tem até uma frase lá da professora, né, que fez a apostila do grupo Croton, que ela diz isso, que para uma sociedade tão complexa como o Brasil, esse princípio ele também ganha uma certa complexidade. E turma, quando a gente fala de harmonia, tem como existir harmonia sem um conversar com o outro? Não tem. Então a própria Constituição já dá o recado. E vai ter uma atividade aqui que um vai interferir na da outra. Opa, obrigado. O professor Regis, ele tem um livro, né? Sistema Multinível, tá? Para quem não sabe, ele também é escritor. Tem um livro bem legal que é fruto do doutorado dele, Sistema Multinível. E uma das lições do livro do professor Regis, ele também traz essa ideia da separação de poderes, que no princípio, na leitura do princípio, é muito bonito, mas não ocorre na prática. E o sistema brasileiro produz essa colisão entre os poderes. É algo normal, é algo natural para uma sociedade, para um sistema jurídico tão diversificado e tão complexo. Só que às vezes a gente só olha para o Supremo. Por quê? Porque se tornou um tribunal midiático, né? Está sempre na mídia, ministro dando entrevista, ministro dando liminar, tal. Aí a gente leva o debate para o campo político, né? Mas essa ideia de ingerência um em outro é uma ideia natural do sistema. Até porque a Constituição não veda. São independentes e harmônicos. Para exercer a harmonia entre eles, tem que ter um contato entre eles. Ah, Sérgio, mas tem colisão. Depende do cenário, do assunto, do ponto de vista. Certo? Passa no legislativo uma lei, né? O presidente vai lá e sanciona. E depois o STF fala que é inconstitucional. O STF às vezes está certo quando ele declara que é inconstitucional. Ele tem que preservar a Constituição. Então, olha, tecnicamente, que ele está respaldado. Ó, isso daqui é inconstitucional. Vamos anular isso aqui. Aconteceu com a reforma trabalhista, alguns dispositivos. Com relação à reforma da Previdência, tem acho que 8 adins lá no Supremo. Pode ser que em breve alguns dispositivos da reforma da Previdência vão cair. Vão cair. Certo? Não sei se falei na minha palestra de abertura da mudança da aposentadoria especial. É um dispositivo que o Supremo vai falar que é inconstitucional. O que é aposentadoria especial? Se o cara trabalha num ambiente especial, prejudicial à sua saúde, ele tem que aposentar mais cedo, não tem? Ué, presume-se que ele já vai sair daquele ambiente com a sua saúde afetada. Por exemplo, 25 anos para quem está exposto a um ruído de 100 decibéis diários. Tem uma empresa famosa aqui em Itajubá que tem um galpão aí de 110 decibéis. Qual que é o protetor auricular que vai proteger o empregado? Se o ruído entra pelos poros da pele e entra pela boca. Mas só tem a proteção do ouvido, ele está protegido. Entenderam? Então, ele aposenta mais cedo.
25 anos trabalhando num ruído de 100 decibéis por dia, é evidente que ele vai sair com a sua saúde fragilizada. Por isso, o seu benefício, ele é diferente dos demais. Porque previdência é proteção à saúde e à vida do trabalhador. O ambiente dele é especial, é diferente do porteiro, é diferente do motorista, é diferente da secretária, o ambiente dele é mais agressivo. Por isso, um benefício diferente. Há uma lógica. Mas ele também contribuiu para aposentar mais cedo. São 25 anos de contribuição do camarada. Só que previdência é proteção. O que fez a reforma? Colocou a idade mínima. Então, antes da reforma, só comprovava os 25 anos. Ah, 50 anos de idade, mas eu já tenho 25 anos, comprovei e levei o benefício. Agora não. Agora você tem que ter 25 anos e mais a idade e atingir 86 pontos. Então, se o cara tem 25 anos mais 50 anos, quantos pontos? 75? Para 86, faltam quantos? Ele tem que ficar 11 anos no ambiente de trabalho prejudicial à sua saúde. Isso é previdência? Isso é proteção? Que lei que é essa que deixa o trabalhador mais 11 anos para poder se aposentar num ambiente que já é prejudicial à sua saúde? Sim, aí é uma outra análise mais técnica, você quebra metade, né? Mas mesmo assim, mais 6 anos. Não, não, nenhuma regra caiu. Está lá no STF com várias ações para declarar inconstitucionalidade. Só que essa que eu estou exemplificando, o Supremo vai derrubar. Vai dizer que é inconstitucional. Porque previdência é proteção. Como que vem uma lei e deixa ele no ambiente que é prejudicial para ele sair mais tarde? Você pode fazer com outros benefícios. Aposentadoria por idade, por tempo, mas é especial não. Entendeu? Ah, mas o Supremo, ele errou, ele se excedeu, tal. Não, é. A Constituição fala que previdência é proteção, ele está protegendo o trabalhador. Que leitura errada que é essa? Vamos lá. Duas características dessa independência. É, aliás, desse princípio, né? Independência orgânica de organismo, de gestão e a harmonia entre os poderes, tá certo? Que é uma análise muito subjetiva, mas os poderes devem ter essa harmonia, né? Deve ter essa rota de colisão, pelo menos é um sentimento da legislação do ponto de vista teórico. Posso ter poderes dentro de uma república, dentro de um Estado democrático de direito, que eles não se entendem, né? Que um entra em colisão com o outro. Isso não é bom para a sociedade. Essa que é a ideia da norma. Essa que é a ideia da Constituição. Os poderes existem para fazer a vontade popular. Colisão é evidente. Esse desejo maior, ele não vai se concretizar. Ah, Sérgio, mas no Brasil tem existido, tem. Uma outra análise. Às vezes a gente leva para o campo político. A gente tem que trazer para o campo jurídico. Certo? Às vezes a gente critica, né? O ministro, naquele processo, ele fez isso, mas a gente nem conhece aquele processo. A gente tem que ter o processo para ver. Pois não? Sim, o professor Regis, né? O professor Regis é assessor jurídico da Câmara de Itajubá. Um dos papéis do assessor jurídico é dar o parecer de constitucionalidade. Às vezes aquele vereador ele tem um projeto legal, a ideia é legal, mas tem um limite na Constituição. Lembra do que eu falei? Que o estatuto constitucional é um estatuto supremo que limita o gestor. Entendeu? Aí ele dá o parecer. Ó, esse parecer aqui é pela inconstitucionalidade. Aí o projeto volta para o relator, o presidente da Câmara, e acaba arquivando, né? Não vai para frente, por vício de constitucionalidade. Mas pode ser que até passe com esse problema. E aí existe a ação de inconstitucionalidade. Aí eles entram para declarar inconstitucional. Beleza? O que mais? O artigo 1º, ele vai trazer para nós também, isso aqui é uma ideia que a gente falou em aula anterior, tá? São cinco incisos, né? Que fala dos fundamentos. Sérgio, isso é princípio? Muita gente entende que é princípio. Mas fala muito mais, ó, fundamento. Fundamento é alicerce. Fundamento é aquele projeto estrutural, né? Aquela base sólida que a gente tem que ter
levantar uma casa, uma construção, enfim. Uma estrutura que tem que edificar, tem que produzir os seus efeitos. Então, a Constituição ela fala da soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais do trabalho, livre iniciativa e o pluralismo político. É a questão que a gente debateu, né? Os partidos, coligação. Quando a gente fala de pluralismo, eu tenho que ter várias identificações partidárias. É um outro problema. Às vezes, a reforma do nosso sistema eleitoral precisa de uma interpretação diferente do que está na Constituição. Nosso sistema eleitoral é assim porque a nossa Constituição diz que tem que ser assim. Né? Então, também é uma leitura. Uma opção que a gente fez. Ah, o Supremo declarou inconstitucional. Não, não declarou. Está aí até hoje. Certo? Tranquilo? Pluralismo, né? Quando a gente joga no direito eleitoral, isso é muito amplo. Muito amplo. Eu tenho que ter várias agremiações partidárias porque aumento a representatividade. Cada uma com a sua ideologia. Eu aumento a representatividade da sociedade com vários partidos políticos. Entenderam? O outro lado da moeda. Estou dizendo que é o certo, não, tá? Mas é uma leitura que a gente fez. Turma, então aqui, né, até falei numa outra aula, são cinco premissas. Que já está no primeiro artigo, e a Constituição fala que é fundamento. Fundamento da República, fundamento do nosso Estado democrático de direito. Tudo bem? Para destacar para vocês, a cidadania, a gente já falou bastante. A dignidade da pessoa humana, que eu acho que é um tema que o direito trabalha bastante. Dignidade da pessoa humana. O STF, ele faz interpretações, né, diversas para dar cidadania, para integrar. Com base na dignidade da pessoa humana. Tem doutrinador que fala que é princípio, tem doutrinador que fala que é regra, tem doutrinador que fala que é valor. Sérgio, o que que é? É tudo isso e mais um pouco. Beleza? Mas para nós aqui no primeiro período é fundamento. Fundamento é um pouco mais do que princípio. É, exatamente. Também. A pureza do direito. Ele traz uma concepção lá de funcionamento do direito. Eu tenho que tirar do direito a política, a religião, a economia, a filosofia, entendeu? Um dos grandes trabalhos do Hans Kelsen é entender que a norma jurídica constitucional, a gente tem que ler ela com o olhar do direito e não com o olhar da política, da religião, da filosofia. Entendeu? É igual, por exemplo, o início da nossa Constituição, o preâmbulo, fala de Deus, não fala? Né? Vamos ver se a gente pega uma aula para trabalhar o preâmbulo. Fala da proteção de Deus. Mas nem todas as pessoas acreditam em Deus. Então, às vezes, nossa, porque fala de Deus, então tem que ser um estado religioso ao extremo. Hans Kelsen fala que não. É uma outra interpretação, uma interpretação jurídica. O direito é da sociedade. E na sociedade eu vou ter pessoas que não acreditam em Deus. Então, eu tenho que olhar para todos. Essa que é a norma pura que ele fala. Beleza? Gente, aqui eu estou explicando um pouquinho mais, né, sobre esses fundamentos. Só destacar a questão da soberania, que é um poder político supremo interno e externo, certo? Vocês vão ter essa aula mais à frente de direito internacional, o conceito de soberania, que é o que a gente está vivendo aí na Rússia e Ucrânia, não é isso? Por que que os Estados Unidos ainda não entrou na guerra? Porque a soberania dos Estados Unidos foi afetada, atingida. Nós temos no direito internacional o princípio da reciprocidade. Se ele me atacou, eu vou atacar ele em resposta. Certo? Ah, por que que os Estados Unidos não entrou? Agora tem uma discussão de blocos econômicos, de parceiros globais. A OTAN, que a Ucrânia não fez parte. E aí o Biden já disse, se algum país da OTAN for afetado, nós faremos a resposta. Tecnicamente, ele nem poderia, porque ele só poderia entrar na guerra se a soberania dos Estados Unidos fosse afetada. Certo? Beleza? Cidadania fala da integração, dignidade da pessoa humana, ó, valor supremo, né? Diretriz do sistema. Por que que eu não posso penhorar o salário de uma pessoa, do empregado? Por que que eu não posso penhorar a aposentadoria dele? Ele me deu um cheque, cheque voltou. Vou para a justiça executar o cheque.
ele não pode ser preso pela dívida. Só tem a prisão por alimentos no Brasil. Certo? Prisão civil, né? E aí ele é aposentado e uma boa aposentadoria. Não tem mais nada no nome dele. Eu posso penhorar a aposentadoria dele? Não posso, porque segundo o direito, fere a dignidade da pessoa humana. Aposentadoria, pensão, soldo militar, o salário, o vencimento, o provento, tem a natureza existencial, que é a dignidade da pessoa humana. Sérgio, mas eu posso descontar da aposentadoria pensão alimentícia? Pode, é uma exceção, está lá na lei, a lei autoriza, para atender os interesses alimentares da criança. Certo? É igual instrumento do trabalho. Ele tem um carro. Tá, o que, que ele faz com o carro? Motorista de Uber. Vou piorar o carro dele? Não, é instrumento de trabalho. É disso que ele vive, é o ganha-pão dele. Eu estou ferindo a dignidade da pessoa humana. Posso piorar o faturamento de uma empresa? Pode, até 30%. Por que eu não posso mais? Porque acima de 30% eu quebro a empresa. Entenderam? Tem que colocar na balança todas essas situações. Então, situações que vêm dessa ideia de dignidade da pessoa humana. Não posso piorar a casa que a pessoa mora, né? Casa que a pessoa mora, eu não posso piorar. Vou piorar, vai a leilão, alguém dá o lance, alguém compra e aquela família que está lá. Não posso. Ok? Então, tudo isso vem de uma realidade da Constituição. Turma, as demais situações a gente já falou, né? Enfim. Vamos lá. Artigo 3º. Bem tranquilo, bem simples. Agora eu já não tenho fundamento, eu tenho objetivos. Uma coisa é fundamento, outra coisa é princípio, outra coisa é objetivo. Objetivo é uma programação a ser alcançada. Artigo 3º. Constituem objetivos fundamentais. Construir uma sociedade livre, justa e solidária. Solidariedade. Certo? Solidariedade. Mas é um conceito que falta um pouco, né? A gente trabalhar um pouco mais. Garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais, promover o bem de todos, sem preconceitos. Certo? Então são ideias mais genéricas, mais abertas, e para toda a sociedade. Às vezes a gente já olha só para o governante. Ah, isso aqui é do presidente. Não, para todos. Para toda a sociedade. Ok? A Constituição é um documento que coloca uma procuração, aliás, uma programação feita na época que ela saiu, com uma perspectiva de futuro. Falamos isso na primeira aula aqui. Tranquilos? Por que, que tem tantos programas sociais? Está aqui, ó. Por que a gente tem benefícios sociais? Está aqui. Certo? Ah, mas tem muita coisa, muita fraude, muito desvio. Não quer dizer que tem problemas que a gente tem que arrancar isso do nosso contexto. É o que eu digo a vocês. Enquanto está na Constituição, a gente tem que proteger, tem que defender. A gente pode debater. A gente tem que olhar para essas ideias constitucionais, não muito direito que trava a sociedade. Pode ser uma outra leitura de mercado. A gente tem que fazer uma leitura também de conquistas, né? Da cidadania, a partir do novo paradigma do Estado, foi a aula passada. Igual auxílio-reclusão, todo mundo quer o fim do auxílio-reclusão, mas ele está na Constituição. Tem um inciso que vai falar, é o fato gerador do auxílio-reclusão. Perdemos a oportunidade, a reforma da Previdência poderia ter mexido, não mexeu. Então nós vamos defender o auxílio-reclusão até o fim. Beleza? Sérgio, é só isso daqui? Não, né? Aqui é uma diretriz, aqui é um catálogo de exemplos. Ah, quer dizer que se o presidente, o governador, o prefeito cumprir isso daqui, tá beleza? Não. A gente tem outras atribuições ao longo da Constituição. Os artigos anteriores que fala da dignidade da pessoa humana, né? A gente tem que respeitar, a gente tem que criar políticas que respeitem a dignidade da pessoa humana. Só que o texto constitucional ele trouxe um catálogo expresso. Ó. Tem que ser isso daqui. Beleza? E aí cabe a sociedade. Sérgio, por que, que é sociedade? Por conta da solidariedade. Por que, que é só o gestor? Não é só o gestor. A sociedade pode criar um projeto de reforma da Previdência e colocar no Congresso. Sociedade.
os escritores, doutrinadores, os juristas, pode criar um projeto de reforma do sistema eleitoral e colocar lá e protocolar. Oh, isso aqui é um projeto nosso, da sociedade. Isso acontece? Muito pouco. Projeto de iniciativa popular, muito pouco. Certo? Deveria acontecer mais, não deveria? Né? Por isso que às vezes a gente fica na mão da vontade dos parlamentares. É o que eles fizeram. A sociedade não participa de nada. Tranquilos? E aqui, turma, o artigo 4º, a gente não vai explorar tanto, que vai falar do Brasil e nas suas relações internacionais. Certo? Não intervenção, igualdade, defesa da paz, solução pacífica dos conflitos, repúdio ao terrorismo. Por isso que quando acontecem grandes catástrofes de ordem global, o Brasil se pronuncia, certo? A favor de um lado, a favor de outro, ou inerte. Mas ele se pronuncia. Nesse mundo globalizado, ele é uma unidade, né? Dentro do direito internacional. É importante. A América do Sul não vive sem a economia do Brasil, não é isso? Por isso que você vai lá em Buenos Aires. Alguém já foi na Argentina aqui, Buenos Aires? Já? Já foi? E lá é bom, né? O brasileiro ir, né? Lá eles caçam os brasileiros lá. Por quê? Por conta do poder da nossa moeda. O real vale muito lá. Muito. Com o real você vive bem e vem com a mala cheia. Tem que comprar mais uma mala para voltar. É isso? Apesar de que Buenos Aires parece São Paulo, né? Tem mais brasileiro do que argentino. Olhem só, na América do Sul, é a moeda brasileira que gira. Qual que é outro país que tem uma economia próxima da nossa, com a moeda forte, guardada as devidas proporções com os nossos problemas? Não existe. Por isso que o Brasil, no ambiente internacional, ele tem um peso muito grande, né? Certo? Por que que... vou falar agora, vou ver. Por que que alguns filmes famosos vêm estrear no Brasil? Porque o Brasil é o grande consumidor do cinema dos Estados Unidos. É o grande consumidor. Tira o Brasil da Netflix, você tira, você quebra a Netflix. Por isso que eles vêm aqui, né? Vamos lançar no Brasil, vamos lá no Danilo Gentili. Tá? Ok? Vamos lá. Para encerrar nossa aula aqui, vou fazer alguns comentários do artigo 5º, tá? A proposta minha, eu pedi para vocês fazerem uma leitura, não é para entregar nada, não é para apresentar, é para ter um contato com o artigo 5º, ok? Para ter um contato, para fazer uma leitura do artigo 5º, dos incisos, das alíneas. Eu vou passar para vocês aqui algumas informações do artigo 5º, beleza? Sérgio, talvez, pessoal, talvez, na nossa matéria, se olharmos para os artigos primeiros da Constituição, é difícil falar que é o mais importante, mas o que mais repercute, o que mais é pesquisado, o que é mais estudado é o artigo 5º. Para quem leu aí, já viu o tamanho dele. E ali a gente tem tudo, não tem? Direito do trabalho, direito social, direito penal, tributário, tem tudo. Então já é um artigo inicial com um catálogo muito grande de vários direitos. De vários direitos. Beleza? Vamos lá. Vou passar para vocês algumas ideias. O que que a gente tem no artigo 5º? Nós temos o núcleo dos direitos fundamentais. Muitos direitos ali são entendidos como direitos fundamentais. Nós temos os direitos supremos de um sistema jurídico. Então, se olharmos para o nosso ordenamento jurídico ou sistema jurídico, os direitos supremos são os direitos que estão lá catalogados no artigo 5º. Direitos conquistados. Muitos ali não existiam nas constituições anteriores. A gente vai ter essa aula de história. A gente vai verificar como que as constituições anteriores eram tímidas com relação ao artigo 5º. Já deu exemplo da aposentadoria do trabalhador rural, não foi isso? Que veio com o artigo 5º, 6º e 7º, né? Porque o artigo 5º ele fala da igualdade. Então as constituições anteriores não tinham proteção previdenciária para o trabalhador do campo. E durante muito tempo o Brasil, o que fazia economia era o trabalhador do campo, né? Não é isso? Então olha aqui, que paradoxo. O que mais? Inspiração do ordenamento jurídico, a gente tem que olhar sempre para esse catálogo.
o peso jurídico, né? Quando a gente fala do direito à vida, direito à liberdade, direito à propriedade, a gente tem que fazer essa leitura de densidade jurídica. Qual que é o peso disso? Turma, a gente tem ali no artigo 5º, por exemplo, a questão da propriedade, não é? Quando a gente fala o seguinte, ó, eu comprei aquele terreno é meu. Registrei, tá tudo no meu nome, ninguém pega. Depende. O órgão público pode pegar, não pode? Como que ele pode pegar? Com a desapropriação. Se ele precisar cortar o teu terreno para o lado de lá e fazer um grande parque, ele pode fazer. Por que que ele faz isso? Ele está respaldado pela lei. Tem a lei que fala da desapropriação. Mas é um princípio que está aqui no artigo 5º, da finalidade social da propriedade. Está lá no artigo 5º. A propriedade, ela tem uma finalidade social. Tem? Vocês são bastidores. Fala aí para nós. Depois? Aí recuou, hein? Não lembro. Qual? Da feitura nova? Da prefeitura? Não, mas ali houve uma ação de desapropriação. O acesso ao parque, ali era da família do Moser, que é o dono da Five Star. Não, o dono da Five Star. Ali é da família dele. O Moser, inclusive, é advogado, né? Colega nosso. E aí a prefeitura fez a desapropriação. Na época, ó, o falecido BPS, ó, eu vou construir um parque ali, mas tem uma fazenda aqui no meio do caminho. E aí ele fez a desapropriação, conseguiu ordem judicial e fez aquela avenida que liga o BPS à região do parque. Você pode observar que o terreno do lado direito e do lado esquerdo é de uma família só. Você vai ver o corte ali, que tem até cerca ali até hoje. Beleza? Não, mas ali tem outros, né? Tem outros moradores ali. Eu estou falando do acesso, acesso ao parque. Deve ter outras situações também. Vamos lá, gente. Turma, ó, dimensão constitucional, supremacia, direitos e garantias, proteção do indivíduo frente ao Estado. Isso aqui também é legal falar a vocês. Quem fez a leitura aí deve ter visto. Algumas situações do artigo 5º são garantias da pessoa contra o Estado. Beleza? São garantias. Ó, legalidade é uma garantia. O Estado em si, os órgãos públicos, devem agir dentro da legalidade. É uma garantia que eu tenho. Está na Constituição. É um documento que limita o poder do meu gestor. Beleza? Então, esse catálogo é grande? Ele é grande. Sérgio, como que eu mudo esse catálogo? É uma outra discussão. Para muitos, isso daqui é cláusula pétrea. Acho que já ouviram falar. Cláusula pétrea é somente uma nova constituição. Por quê, Sérgio? Porque para boa parte da doutrina, isso daqui é direito fundamental. Se eu vou aumentar ou diminuir, eu preciso de uma nova Constituição. Pétrea vem de pedra, né? Petrificação é algo sólido, que não pode quebrar. Somente uma nova Constituição. Beleza? Então, a gente tem esse processo de alteração normativa por um novo texto. O Brasil é altamente criticado pela doutrina internacional pelo artigo 5º. Mas, como eu falei na primeira parte da aula, a Constituição é fruto do seu tempo, da realidade do seu tempo. Quando a gente tem a quebra do paradigma, por isso que a aula anterior foi importante. Quando em 88 a gente muda o paradigma do Estado, antes, né, um período de repressão, de neutralização dos direitos, de suspensão de direitos, eu tenho uma apoteose, né? A pergunta da colega, né? O que é apoteose, não é isso? Você perguntou na outra aula? Não? E aí uma celebração, né? Um novo texto constitucional com tantos direitos. Por isso que fala apoteose, fala de celebração. Direitos antes negados, escondidos, omitidos, neutralizados. A Constituição de 88, ela traz à tona. Sérgio, a gente tem esses direitos aqui em outras Constituições? Não temos, mas o nosso sistema é diferenciado. Turma, eu selecionei alguns. Vocês vão receber esse material. Selecionei alguns itens desse artigo 5º. Vamos lá. Olha a importância. Aos litigantes em processo judicial ou administrativo e aos acusados. Contraditória e ampla defesa. Beleza?
tanto no processo judicial quanto no administrativo. Ah, aquela empresa participou de uma licitação, ela não conseguiu. Mas por que ela não conseguiu? Ela tem o direito de questionar aquela desclassificação. Beleza? O crime pode ser o pior que for. Ele tem o direito constitucional à ampla defesa. E a ampla defesa para o réu, ela é muito maior do que a da acusação. Já pararam para pensar? Homicídio qualificado. Ele entrou com aquela ação penal. Homicídio qualificado. Ministério Público. Então ele tem que demonstrar que cometeu o homicídio qualificado. E o réu? A defesa é ampla. Ele se defende do jeito que ele quiser. Que não aconteceu homicídio qualificado, que há insuficiência de provas, que na dúvida absolve o réu, que não há materialidade, o corpo não foi encontrado, que a autoria é duvidosa, não pode condenar sem a certeza. Isso é ampla defesa. Agora, acusação não. Acusação não tem isso. Tudo bem? São inadmissíveis no processo provas obtidas por meio ilícito. Peraí, como é que o juiz vai condenar alguém, tirar alguém um patrimônio, mandar pagar pensão, prender, restringir a liberdade por uma prova que veio por um objeto ilícito, né? Escutas telefônicas clandestinas. Quebrar sigilo bancário sem a ordem judicial. Como é que ele vai condenar? Como é que o Estado vai condenar essa pessoa? Trazer uma punição com a sentença, fruto de um processo cuja aquela prova que motivou o magistrado, ela é de origem ilícita. Que estado de direito que é esse? Está no artigo 5º, não está no Código Penal. Como assim? Não, mas se ela for única, né? É, se ela for única, dentro de um outro universo, o juiz não tiver segurança e tal. Para ele ser absolvido? É, tem um debate lá se for a única prova e ela for duvidosa, né? Para absolvição, sim. Sim. Porque, às vezes, a defesa, ela não almeja só a absolvição. Você pode almejar a desclassificação de um crime mais grave por um crime menor. A gente não precisa pedir só a absolvição. Tudo bem? Turma, ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado, ó. Aqui é a famosa, acho que até perguntaram numa outra aula, presunção de inocência. O princípio da presunção de inocência está no artigo 5º, esse inciso aqui. Presume-se, né, que ele é inocente até o trânsito em julgado. O que é o trânsito em julgado? É quando ele não recorre mais ou ele perdeu todos os recursos. Não tem para onde recorrer mais. Então a Constituição me fala que ele é inocente. Então por que ele tem que ser preso antes de acabar o processo? A Constituição não fala isso, né? Foi isso que o Supremo enfrentou recentemente. Ó, o Estado prestará assistência jurídica integral e gratuita aos que comprovarem insuficiência de recursos. Então, as despesas do processo são despesas pagas. Isso aí está lá no Código de Processo Civil. É uma realidade que pouca gente sabe. Para você entrar com uma ação de indenização, fora as pequenas causas, é regra que a gente tem que pagar. Isso aí sempre teve na norma. Só que as pessoas que comprovam que não têm condições, ela consegue o benefício da justiça gratuita ou da gratuidade. O juiz está errado em conceder e vira uma zona esse trem? Está aqui, ó. É um direito constitucional, artigo 5º. Tem excessos? Tem. Ok? O Estado prestará assistência jurídica integral, já falei. Opa. O Estado indenizará o condenado por erro judiciário. Erro judiciário, né? O que é erro judiciário? É uma outra visão também bem complicada. Já tivemos vários erros judiciários, inclusive famosos, né? Já ouviram falar do caso dos irmãos Naves? Já ouviram falar? Já? Sim? Mas essa dos irmãos Naves é uma história de Minas Gerais, é considerado o maior erro judiciário do mundo. Do mundo. Tem dois filmes sobre esse caso. Tá? É que tinha diferença de idade. Isso mesmo, tinha diferença de idade. Vamos lá. Turma, ó, pra gente encerrar aqui, tá? Pra gente encerrar, por isso que eu pedi para vocês fazerem uma leitura, né? Não era para apresentar nada, tal, nem entregar. Mas a gente pode retomar isso na próxima aula, sem nenhum problema, tá? Artigo 5º.
Coloquei outras situações. Imaginem vocês se a gente não tivesse isso. Olhem só. Duração razoável do processo. Extremamente importante para dizer para o Poder Judiciário que há um prazo de resposta. Não funciona na prática, mas não significa dizer que a gente tem uma norma que a gente possa usar para cobrar o Poder Judiciário. Beleza? Habeas corpus, né? Todo mundo sabe o que é habeas corpus e tal. Mandado de segurança, mandado de injunção, habeas data, ação popular. Aqui nós temos os chamados remédios constitucionais. A gente vai ter essa aula, remédios constitucionais. Ok? Não tem uma norma que dê tal direito. Porque o Congresso não criou essa norma, então há uma inércia. Então eu posso me recorrer a um remédio constitucional para ter aquele direito. Beleza? Eu quero aquela informação e aquela instituição está negando a mim. Eu tenho um remédio constitucional para me dar essa informação. Habeas corpus, né, que pode ser o preventivo ou pode ser mesmo aquele que se concretizou. Turma, tem pai que não pagou a pensão, foi preso, advogado entra com habeas corpus, o juiz põe ele em liberdade, sem pagar a pensão. Tem pessoa, hoje não pode, tem pessoa que vai fazer um tratamento aí no hospital, Santa Casa, particular, e deixa o cheque calção. Aí termina o tratamento, né, vai pôr o cheque calção lá, o cheque volta, não tem calção, não tem cueca, não tem nada. Aí a unidade do hospital não deixa o camarada ir embora. Não deixa, meu amigo, você vai ficar aqui até a sua família trazer o dinheiro. Isso é coação à liberdade. Procura um advogado, consegue um habeas corpus, uma ordem judicial e coloca ele em liberdade. Próxima aula a gente retoma mais um pouquinho, beleza? Valeu!